falar no microfone, viado. Ah, é. Esqueci. Boa noite. Com vocês hoje, convidado especial. Ana Camila Vidal. Boa noite, gente. Agora sim, caralho! Porra! É isso, agora... Porra! Boa agora... noite! Imagina. Agora estoura o ouvido de vocês. Boa a noite. A gente quis fazer estilo Jornal Nacional. Será que deu certo? Seriedade. Eu acho que sim. De repente vai que alguém, né? Confia. Ai, amiga! Obrigada pelo. Por deixa eu pegar o na teta. Não, é na teta, Nath. Deixa eu levar o microfone. Que delícia. Meu Deus. Camila da Oi pegando na teta das pessoas. Ah, é. Pois é. Acontece isso. Assim, as empreendedoras reconhecem. No Japão tem uma cultura que fala assim que as empreendedoras. Sério? Não. Conte mais sobre. Ah, mas tomaram o cu. Tu acreditou? Não acredito. Cara, imagina, eu já ia fazer uma zoeira aqui falando da cavidade vaginal da japonesa. Eu falei, me deixa. Pois é. Um brinde. Cheers. Começamos, né? Começamos, cada um com o seu. Cada um com o seu melhor formato de. Empodera Cast no ar. Mais uma vez, uma honra te receber aqui. Não tinha como não trazer outra convidada a não ser minha amiga Camila, né? Ah, é uma honra. Amiga, vamos fazer 3 anos já. Nós começamos juntas tudo isso. Né? Aquela loucura foi em 2019. Dona Camila é empreendedora raiz, né, amiga? Quantos negócios já teve até me encontrar nesse caminho aí? Então, perdi a conta. Porque, assim, eu tive tentativas de negócios... Ideias de negócios, negócios que foram, negócios que pararam, negócios que existiam só na minha mente. Adoro! Mas, devaneios. Na verdade, eu tinha cartão de aniversário no recreio da escola com 11 anos. Maravilhosa, literalmente raiz. Já existia um negócio aqui, entendeu? Então, eu lembro que quando eu comecei, na minha adolescência inteira, eu era fãzaça de Linkin Park, né? Tinha tudo, tinha tinha... revista, eu tinha pote. Teu quarto era cheio de coisa? Não, eu sou minimalista. Mas, eu mentira, a gente nem percebeu pelos seus stories. Então, pois é. E aí, o que que acontecia? Eu era muito alucinada em ficar fazendo sites e HTML, eu aprendi tudo sozinha. Só que quando eu fiz 18 anos, eu falei, bom, hora de seguir o fluxo normal da vida. E fui procurar um emprego, fiz uma faculdade de recursos humanos que não terminei. Só que tinha uma coisa em mim que na minha adolescência ficou nas construções de todos os blogs e fotologs. Eu falava, cara, eu queria construir uma cara, coisa... Cara, tu fazia fotolog? Blogão? Não, eu passei por tudo. Fotolog, blogspot, MySpace, 28. Mesma idade. E tudo. Aprendi HTML, MySpace, Orkut, tinha tudo. E aí eu sempre falava, nossa, eu queria tanto criar uma coisa incrível. Era bem na época que a blogosfera explodiu com a Tássia Naves. E eu falava, nossa, que legal, cada um tem o seu blog, é um negócio, é uma coisa. Eu não chamava empreendedorismo, né? Sim. Mas era uma coisa, que era daquela pessoa, que era baseada no que ela gostava, que era fruto das ideias dela. Então era uma coisa. Eu falava, nossa, eu queria uma coisa assim incrível. Mas não sabia o que era. Então, quando eu fiz 18 anos, eu falei, nossa, esse meu hobby de design, né? Eu fazia, quando eu não sabia mexer no Photoshop, com 11 anos, eu usava aquele programa do Microsoft Office, que era de criação de cartãozinho. Puta, eu lembro. Que eu esqueci o nome agora. Paint? Não. Não, tinha umas letras maravilhosas, assim. Tipo, não era PowerPoint também. Uh-huh. Era outra coisa. E aí, era um dos programas. Eu fazia capa de trabalho com eles. Exato. E aí, lá tinha modelos de cartão. Só que aí, eu fiz um curso de Windows e depois fiz de Photoshop numa escola de informática. Com essa idade, e depois aprendi sozinha, ganhei meu primeiro computador, na internet discada, que podia só depois da meia-noite, era uma parada toda deliciosa, onde a imagem carregava, e você tinha que dar enter, ela fazia assim, depois ela se fazia assim. Você lembra disso? Gente, eu não peguei essa fase nenhuma, porque eu era muito pobre. Agora que eu vejo que eu realmente era muito pobre. Puta que pariu. Amiga, você era porque eu era pobre. Então, não, eu já era limitado, então, tipo, era outro nível. Eu acessava essas paradas quando eu ia fazer curso de informática. Eu fiz também. Porque era o meu momento e não podia entrar na internet. Mas ainda assim eu fazia umas paradas erradas porque eu entrava na internet pra baixar uma imagem e era exatamente isso. Claro. Meu Deus. E aí você dava enter, começava tudo de novo e aí parava, claro. E aí era muito louco. E aí, quando eu fiz 18 anos, eu falei, bom, esse meu hobby, essa coisa que eu amo, vou transformar numa profissão. Você tinha quantos anos, cara? Eu tinha feito 17 para 18, tava terminando o ensino médio.
Aí, o meu primeiro emprego, assim, primeiro de primeiro emprego mesmo, foi como caixa na Renner, em época de temporada Dia das Mães. Aí, eu lembro que foi a primeira assinada na minha carteira, foi desse jeito. E aí, eu fiquei como caixa da Renner, e olha só que legal, né? Como eu já tinha, hoje a gente vê, a gente olha pra trás e fala, nossa, quantos elementos hoje são um alicerce pro que eu faço. Sim. E eu lembro que na primeira, a Renner é uma empresa grande, então é muito burocrático o processo seletivo. E aí era uma empresa de RH que fazia esse processo seletivo lá dentro, e eu lembro que tinha umas 60 pessoas, assim. E aí separaram em dois grupos de 30, jogaram um tema polêmico, assim. Falaram assim, ó, um time é a favor do aborto e um time é contra. Defendam suas teses. E aí eu era contra. Não, eu era a favor, do grupo a favor. E eu, não, porque não sei o que, não sei o que. Blá, blá, blá. E eu, assim, na frente de todo mundo, e não... Beleza. Vendedora, né? Aí trocaram e falaram, agora vocês que eram a favor, vocês são contra. E vocês quiseram quando você era a favor. Todo mundo ficou calado. Aí eu já tava na ponta da língua. Gente, por que que vocês vão abortar? Num país onde tantas famílias... Pelo amor de Deus, qual que é a desculpa? E aí venci duas vezes. E aí a moça do RH falou assim, cara, qual o seu nome? Falei, Camila. Aí eu fui contratada. E aí hoje eu lembro disso e falo, cacete, olha como a gente já... Tinha uma aptidão já, né? É, a gente sempre... A gente vai melhorando e modelando habilidades. Sim. Mas você sempre tem uma coisinha em você, sabe? Uhum. E aí eu fui... Não deu certo na Renner. Eu fui... Depois acabou o meu contrato de um mês. Eu vazei também. Uhum. E aí eu fui virar instrutora de informática. Caralho. Porque um amigo meu estudou comigo numa escola no ensino médio. Eu tava procurando emprego. Eu passei... Na faculdade paga, que você passa mesmo, de recursos humanos. Aí eu fui criada pela minha avó, né? Minha avó falou assim, ai, parabéns, mas eu não tenho dinheiro pra pagar, então você vai trabalhar. Aí eu fiquei, gente, eu preciso de emprego, Aí na cidade ao lado, esse meu amigo falou, ah, eu tô saindo da escola que eu trabalho, você já mexe bastante com o computador, vem fazer um teste. Fiz, tinha uns 4, 5 anos sendo instrutora de informática. Nossa! Então eu comecei com 18... Até os, sei lá, os 23 anos. Datilografia? Não, eu ensinava tudo. Photoshop, programas de edição. Nossa, amiga! Windows. Sem ter curso. Eu já fiz, eu aprendi sozinha tudo. E aí, quando eu cheguei lá... empreendedora, só que né? Quando eu cheguei lá, ele falou, ó, você precisa fazer uma prova, onde você vai falar pra fazer tal coisa no Excel, o que, que você faz? Uhum. E você tem que escrever e depois fazer. Depois que eu fui contratada, eu lembro que o salário era de R$700. Pra ficar 8 horas por dia, 2010, sabe? Sem carteira assinada, mas no modelo CLT. Uhum. Tipo assim, horário pra entrar, horário pra sair. Sempre. Tem vale transporte, tem isso, é sábado e domingo. Sábado. De resto, 8 te horas. Vira. De resto, R$700. Beleza. E aí, eu fiz todo. Você tem que fazer todos os cursos da escola pra você poder dar aula. Então, eu melhorei algumas coisas que eu já sabia, aprendi o que eu não sabia e foi. Reformulou. Então, eu dava aula não só de Windows, dava aula de hardware também. Caraca! De, tipo, desmontagem de computador, de PC, tudo. Amiga, eu não sabia. Maravilhosa! Aham, sim, desmontava computador, montava computador, Windows, Excel, PowerPoint, Dreamweaver, HTML, Flash, todos os programas, Photoshop... E tu tinha quantos Corel, anos, amiga, nessa 18. Época? 18. Meu Deus. O Snowder 18. Brasileiro. Só faltou ser hacker, anos, né? E aí tinha Alô, Mark. Tudo. Foi pelo, passamos pelo Windows 10, Windows Vista. Que eu lembro. Uhum, todos os Windows. E cada curso novo que ia aparecendo, eu lembro que tinha SketchUp, que é um... SketchUp, uhum. Cara! Esse sim, esse. De arquitetura. Tinha Constructor, que era um de 3D. Pra jogos, eu sabia tudo. E aí eu dava aula pra crianças, idosos e adolescentes. Crianças, idosos... Público-alvo variado. Variado. Total. A gente adapta a linguagem, não tem problema. A gente, adapta a necessidade do bolso. Vezes, né? Do bolso, né? E aí foi nessa época que aconteceu o lance de... preciso de fazer alguma coisa, cara. E aí eu tinha a ideia de abrir uma loja de camiseta. Foi minhas ideias iniciais. E mesmo assim... Paralelo ao meu emprego, eu continuava alimentando aquele meu hobby de design. Eu amo. E aí, eu comecei a fazer uns freelas de design nessa cidade. Uns cartões. Você já tinha quantos anos? 19, 20. Uns freelas de design. Aí, mudei de faculdade. Aí, quando eu conheci o Rafael fazia designer. Ah, na... Foi ali que começou. Foi. E aí... 19 anos, amiga. 10 anos quase juntos, vocês dois. A gente vai fazer 10 anos esse ano. Que
Que delícia. Eu acho que um dia a gente tem que fazer a história dos dois. Ai, vocês vão ouvir. Ai, no Dia dos Namorados. Deixa eu contar uma coisa que talvez vocês não saibam. Fala. Eu, em junho, a gente faz um especial. Ai, casal. Casal. Uau. Pronto. Vai ser bom. E vocês sabiam que eu e o Rafael, a gente nasceu no mesmo dia? 2 de abril? Oi? Mentira. Uhum, dois arianos, amiga, em nome de Deus Jesus. Mas livre. Eu sempre falo que o Rafael é ariano com ascendente em Buda, porque não tem igual. Ele é um... Ele é fake. É fake. Mas é, tem fake. Que ser o oposto, né? Tem. O oposto... Eu acho que eles se complementam. Não oposto ao contrário, mas de equilíbrio. É. Senão não aguenta, não. Não aguenta. Imagina dois coléricos juntos, a gente não, ia se matar. Não. Tu ia se matar, Deus me livre. Enfim, aí do negócio começou a surgir ideias. Aí eu comecei a falar, ai, caramba, dá pra fazer uns frilas com aquilo que eu gosto. Aí comecei e falei, mas como que dá pra fazer isso todo mês? Se um cartão de visita tem começo, meio e fim. Comecei a estudar social media. Daí foi em 2011, só tinha Facebook. Bava. E o Instagram... Era só pra quem tinha iPhone. Mas nossa, é, então, eu tinha já. Aquele, o do como, assim. Porque um exemplo, você começou a estudar social media em 2011. Só que parece que o boom disso foi agora em 2021, 2022. Tipo, não, foi no esse Facebook nome? Já existiam, então, né, profissionais que faziam isso. No Facebook. Mas eu não conhecia. Eu sou empreendedora há 6 anos. Eu não sabia dessa profissão. Sim. Muito louco, né? Porque eu não tava na bolha. Não tava eu tô nessa profissão de social media. Porque assim, na pizzaria, em 2011, eu já tava no Facebook. Sim. Só que eu fazia na época que eu tinha um empreendimento. Tipo, eu empreendia, tinha... E era amiga, era muito ruim. Uhum. Era muito mais fácil pra engajar. Mas assim, quando eu peguei a primeira parte ali de anúncios do Facebook de 2011, aquilo era uma tragédia. E bombava, tipo, evento. Você lembra evento no Facebook? Nossa! Evento, não. Eu fazia social media pra lojas e de roupa, restaurante. Aí só do Facebook. Acontecer... Você já sabia que era o termo social media? Sabia, não? Nessa época que eu comecei a estudar. Fazia gestão de redes sociais. Eu comecei a estudar. Aí, na verdade, o que aconteceu? Eu nunca esqueço disso. Tinha uma loja, assim, de esquina, onde eu trabalhava como instrutora. E aí, eu comecei a oferecer, tipo, pra todo... Como era uma cidade pequenininha... Comecei Camila, a oferecer pra todo mundo. Bebe, que tô a gente bebendo, quer amiga. Ver as pessoas naquele jeito. Naquele Jota. Naquele jeito eu tô aqui assim. Aqui é o diferente desse podcast. É, você responde alcoolizada. Aí, que aconteceu? Eu não esqueço, eu fui oferecer pra dona dessa loja. Eu falei, cara, eu tô fazendo gestão de mídias sociais e tal. Aí ela olhou e falou, eu já tenho uma pessoa pra mim, obrigada. Falei, de nada. Obrigada. Deu algumas semanas depois. A pessoa que fazia pra ela largou ela. E ela foi fazer aula na onde eu dava aula. Pra ela aprender a fazer, porque ela não queria depender de ninguém. Puta, deixa aqui, deixa eu ensinar. E aí, o que aconteceu? Eu ensinei, ela comprou pra assinar. Eu falei assim... Ela falou assim, ai, porque eu tô em cima da hora. Eu falei, eu posso fazer pra você. E aí, eu comecei a trabalhar pra ela. E ela... Fiquei com ela bons anos. E aí, através dela, eu consegui outros clientes. Foi incrível. E aí, cada vez mais, eu... Aí aconteceu um negócio, que é onde vem as outras... Uhum. Eu trabalhava CLT. Você encontra uma oportunidade, vai abrindo, né? Várias e aí janelas. Eu fazia um negócio da gestão. Quando eu chegava na minha casa de madrugada, numa internet de 2 megas, computador que travava o Chrome Wig. Com Photoshop. É só Deus. E aí eu ficava pensando, nossa, mas o que eu posso fazer pra sair do emprego? Porque só isso não vai dar. E aí tinha um problema que eu sempre que via alguém feliz fazendo alguma coisa, eu achava que eu ia ser feliz fazendo aquilo lá também. Ai, aí eu falava assim, nossa, a Tami é tão feliz vendendo camiseta, eu vou. Também. Aí eu abri uma loja. Nossa, mas a Camila vende semi-joia, porra, ela é super feliz. Você feliz também? Eu vendi semi-joia, tênis, perfume, até tênis do AliExpress, menina. Vendi semi-joia, ia de busão. A gente pegava o busão, depois a gente pegava o metrô pra ladeira Porto Geral. Uhum. Caraca, Porto Geral! A gente comprava um monte de semi-joia com 200 Amiga, conto. A gente. Nossa! Eu comprava uns saquinhos de seda com a estampa da sua blusa. De oncinha, era maravilhoso. Sério? Super, eram uns saquinhos de seda incríveis, eu de oncinha. Sei. Amiga, a gente vendia óculos, né? Tu lembra? É sobre isso. Tu lembra? E antes disso, eu parecia fiquei... um negócio tão promissor na época. O que aconteceu? E antes disso... Essa louca veio pra mim com a ideia. Igualzinho gente, que tá falando um aí. Gente, um momento que essas... Não... Foi a hora que a gente... Foca na Camila, foca na Camila. Não, foca na Camila, que é da... Camila abrindo... Vai, ó. Não vai conseguir abrir. Vai, ó. Ai, olha, não. Rosca de vidro. Olha só. Rosca de vidro. A sua rosca é como? De madeira? Amiga, é uma rolha, não é uma rosca, em nome de Jesus. Ah, é verdade, é uma sua rolha de pau? A nossa rolha é de vidro. Ai, Camila, em nome de Jesus, Camila. Não é pra ser, gente? A gente tá conversando assim.
É assim. A gente, o que acontece? Não. Tá do começo. A da Ladeira Porto Geral, gata, eu me sentia humilhada todas as semanas quando eu ia pra São Paulo comprar maquiagem. Eu tinha loja de maquiagem durante 3 anos. Eu vendia maquiagem em 3 metros quadrados, nem isso, muito pequeno. É, numa galeria que tinha em São Vicente, e eu vendia tipo 50, 60 mil com 3 produtos de maquiagem. E uma, não por nada, Top Beauty, eu te vendi por muitos anos, mas você não presta muito bem. E eu fazia disso. E tá tudo bem. E tá tudo bem. Na época você prestava muito, mediante, né, a tudo que tinha. Mas, cara, essa marca era meu piloto, porque ninguém vendia. E, cara, eu vendia ela igual água. E era muito louco. E aí eu ia toda semana pra São Paulo. Então era carrinho, era sacola, eram 2 carrinhos, sacola no ombro. Cara, eu chegava era em casa. Era pessoas gritando cabelo. Ai, nossa, que inferno. Nossa, vocês lembram disso? Cabelo, bagulho de casamento. É. Humilhação. Nossa, eu chegava em casa no dia e falava, cara, e se eu fosse CLT? Será que eu seria menos humilhada desse jeito? Ah, eu nunca pensei nisso. Eu pensava. Eu achava super aventura. A gente ia... Semi-joias, tu vendia? O que é online, amiga, ou pessoalmente? Não, eu vendia só pra família do Rafael que comprava. Família do Rafael, riquíssima. Porque a família, né, do Rafael, ele tem um sítio que mora todo mundo no mesmo metro quadrado ali do sítio. Cada um tem sua casa. É. A gente ia na casa de cada um, abria assim a semi-joia. Era um pano, leve, né? Então. É um pano. Era um de veludo. De veludo. Vermelho azul, ou preto? Azul marinho. Ah, para. Não, gente. Eu fazia era etiqueta, camelô. Porque como eu era design, né? Eu tu fazia uma etiqueta da marca? Etiqueta da marca. Inclusive, uma das nossas lojas de semijoia que existia na nossa cabeça... Era o nome... Que existia a melhor marca. Era... Que existia. Era o nome da mãe do Rafael, cabeça. Você lembra? Se chamava Sarita Moon. Ah, não! Porque era o nome, nossa, tão chique, tão bonito. Aí a gente, Sarita. A gente fez todas as etiquetas, colocou em cada semijoia. Se eu não me engano, até hoje tem um post no meu feed do Instagram que eu tô com um anel assim falando. Eu vou caçar isso. Falando assim. Eu caço pra você, te mostro agora se você quiser. Eu tô com um anel assim falando. Novidades em breve. Antecipação desde aquela época. O quê? Por favor, né, gente? Porque já tava com raiz, você me respeita. Com certeza. Enfim, e aí eu fiz várias tentativas de coisas, mas o CLT sempre tava ali, porque eu sempre tive aquele, sabe, aquele cu na mão de, ai, eu não posso perder esses R$1.000. Amiga, tá tudo liberado aqui, tá? Pode falar o que aí... você quiser. Ah, tudo bem. O podcast então, é nosso. Perfeito. É, e aí, sem quebrar o posicionamento. Ela pensa no posicionamento. O que aconteceu? Logo depois dessa escola, foi comprada por outra escola. E aí, nessa outra escola, me chamaram pra ser design. Eba, já tô na minha área. E foi aí que eu fui, mudei de cidade. Aí eu parei de morar com a minha mãe, morar nessa cidade. Aluguei um apartamentinho de R$600, com o cu na mão também. Quantos anos, amiga? Olha, aí eu acho que eu tinha 24. Eu era uma mulher já. E aí eu fui morar com o Rafael, R$600. 5 anos com o Rafa já? Suado, 600. Era muito pequeno esse apartamento. E aí eu punho uma mesa assim com pé que eu... Um cavalete que eu comprei no Mercado Livre, que custou R$110. É um terço do salário. E aí eu pus no quarto, assim, aí eu, a cama tava aqui, a mesa aqui, assim. Eu lembro dessa foto, cara, que você postou. E aí foi... Aí eu continuei trabalhando nessa escola como design. E aí chegava... Era muito mais... Rápido pra chegar em casa, não precisava pegar busão, porque antes eu pegava busão pra ir pra voltar, vinha o pessoal da ETEC gritando em busão em pé. E tu morava onde? No interiorzão de São Paulo, né? No interior de São Paulo, ali do lado de Guarulhos, tem Arujá, eu morava em Arujá, aí depois eu fui morar em Santa Isabel, que também é assim, é 40 minutos de São Paulo. Só que é uma cidade bem pequena. E aí, o que que acontece? Lá, quando eu fui morar nessa cidade, eu comecei a otimizar meu tempo, então eu comecei a pegar mais cliente e tal. Só que aí, um dia nesse emprego, meu chefe olhou pra mim e falou assim, ele já tava atrasando salário, já tava mal das pernas. Falou assim, ai, Camila, sabe o que que é? Eu preciso agora mais de uma recepcionista do que de uma design. Aí eu, ele falou assim, então você vira recepcionista, porque você já deu aula de todos os cursos na outra escola, então você vai saber vender bem. E eu, tudo que tinha na escola de treinamento, de vendas, eu aprendi PNL lá.
Porque ele fazia treinamento de vendas pros vendedores, que eram super agressivos. E as pessoas acham que na internet a gente é agressiva, é porque não viu o vendedor. Não! Venda direta? Venda direta é bagulho louco. Não, venda direta. Os vendedores, eles pegavam o telefone e falavam assim, ó, peraí que eu vou ligar pro meu gerente agora. Uhum. Aí, não, e tinha uns negócios assim de venda que era assim, Camila, seu marido sabe que você tá aqui vendo curso pro seu filho? Sabe. Tudo bem. Vai fazendo várias perguntas, aí chega no final, não, eu vou ver. Mas que você acha que seu marido vai falar de você ter vindo aqui ver o curso? Não, mas não. Vou ligar agora pro seu marido. Liga pra ele. Liga pra ele que eu falo. Eu resolvo tudo. Caraca. Ligava pra outro vendedor que tava lá dentro da sala e o outro vendedor vinha com um papel. Já sabia. Falando assim, eu sou gerente. Ou você eu já fui você gerente compra. Várias vezes de venda. Eu sou gerente, tudo bem? Eu liberei aqui pra você um desconto. Eu acabei de carimbar, vou ver se libera pra urgência. Você. Urgência. Aí eu entrava. Urgência. Aí eu demorava lá dentro, aí eu voltava. Olha. Tudo pensado. Eu tenho uma boa e uma má notícia. Não. Eu consegui liberar o desconto, mas só vale até hoje. Urgência. Porra! Faz gatilho, sentido pra você? Chama! Então, assim, quem trabalhou nisso, a internet você bota no bolso, entendeu? Porque é num ambiente muito mais confortável, onde você tá numa live fazendo isso. Uhum. Então, por exemplo, hoje quem trabalha no meu suporte, a parte que trabalha comigo, ela trabalhou comigo nessa escola. Então, assim, por isso que ela zera os e-mails em 2 minutos. Porque, tipo, ela fazia contratos, assim, de filas de pessoas sendo matriculadas, porque existe uma coisa, a gente faz lançamento, né, que é uma venda em escala. Mas nas escolas de informática existe uma coisa chamada macro. O que que é macro? Manda. Macro, vendas, prestem atenção, tá? Escuro das escolas de informática. Já trabalhei em uma, já. Somente telemarketing. Você sabe o que é macro? Sei. Então, prestem atenção. Tinha uma empresa de vendas, de vendedores. E aí a escola, vamos supor que eu sou dona da escola. E eu falo assim, Tami, você é vendedora, eu quero dar um boom na minha escola. Aí você vem, você e mais um vendedor, você é a Camila. Vão em todas as escolas estaduais. São pessoas estrategistas específicas. São isso. De uma empresa de vendas, isso diretas. Mesmo. Então, são empresas de vendedores. Esses dois vendedores vêm. Entram em todas as escolas públicas e estaduais e manda aí tudo na conta da escola. Ó, você vai imprimir isso, imprime convites assim, incríveis. Entram nas escolas e falam, oi, tudo bem? Eu sou do Ministério da Puta que Pariu de São Paulo. É isso mesmo. E lá dentro da escola autoridade, eu vou... Olha a aula, autoridade. Eu vou oferecer pra vocês... bolsa de estudo. A gente tá fazendo um programa aqui na cidade que vai dar uma bolsa de estudo pra todas as escolas. Oportunidade. Vai acontecer que dia? Dia tal, tal, tal. Evento. Um convite. Vocês têm aí eu já dou um lançamento aqui, ó. Você vai ter... Ao lançamento. Vocês vão fazer uma prova e o quanto vocês acertarem vai ser o quanto de... Exclusividade. De vocês têm de bolsa. Exclusividade. Beleza. E tenho ainda pertencimento. Aí, esses mesmos caras alugavam um galpão na cidade... Botava meia dúzia de menina que eles contratavam na hora, assim, tipo... É tipo assim, é um bagulho que... São 7 dias esse processo. São assim... É um lançamento, mano. Peraí, de segunda a sexta. Eles chegam na segunda e terminam isso na sexta. Eles abrem a escola na terça, na quinta-feira... Na quinta, sexta-feira, é a porra do vestibularzinho... Então, vem pessoas de todas as escolas da cidade, públicas e estaduais, e chega lá com um convitinho... E pra fazer a prova. E aí, as provas que são aplicadas é sempre assim: se é do primeiro ano, a prova é do segundo. Se você é do segundo, prova do terceiro, pra você nunca acertar. Então, a maioria que acertava 50%, 30%, tal, tal, tal. Aí, na hora, essas meninas faziam uma correção da prova com o gabarito. Na hora. A pessoa saía da sala, tá aqui. Você acertou 30% da prova. Isso significa que você tem 30% de desconto. Porém, pra você ter esses 30% de desconto, você tem que fechar agora a matrícula, tá? O preço do curso, que era 120, encoragem. É R$300, mas com 30% vai pra tanto. E a matrícula é 40, mas você tem que pagar a matrícula agora. É, então, você vai lá na escola que contratou, só que eles falam, a escola credenciada, e na verdade, que é a escola que tá por trás. Que é do instituto, fulano de tal. Aí fala assim, você vai nessa escola, e aí você consegue pegar o seu desconto. Só que aí os vendedores ganhavam aonde? Eles ganhavam todo o valor da matrícula que era feita no dia. Caraca. Então eles tiravam tipo 60 mil, 100 mil, porque o pagamento deles, na verdade, era
todas as matrículas que fossem pagas no dia. Exato. Todas. Puta que pariu. Então, a Patrícia, no caso, que era uma das pessoas recepcionistas, atendia filas de 50, 100 pessoas e fazendo matrícula manual. Tal. Só que aí, qual sistema que é o industrial, hoje amiga. Essa menina é uma máquina, né? É, hoje ela tá na Move. Patrícia, te venero. E aí eu falo assim, nossa, a Patrícia faz de olho fechado na internet, porque quem faz é isso mesmo, tem que lidar com barraco de mãe, blá, blá, blá. Barraco de mãe, público. Total. Não. Quem não comprava, eu era do telemarketing. Quem não comprava, vinha pra gente. Era algo ridículo. E um dos motivos que por eu ter saído de lá, você ficava com um teclado. Teclado, uma baia aqui. Um teclado, não tinha monitor. Você ligava pra pessoa, oi, fulano de tal. Nós somos do instituto, não sei o que, nananana, pra falar da bolsa, não sei o que. Ah, tá, peraí, deixa eu ver no meu sistema, amiga. Era uma... mentira? Era tudo mentira. Era só pra teclar? Assim, nossa, eu lembrei daquele meme do TikTok. É mentira? Tô passada. Ah, era tudo mentira. É isso mesmo. Não tinha aqui, isso, ó. A gente. Amiga. A gente fingia que ligava pro gerente que tava na outra sala. Não. Existia um gerente. Aqui, ó, pá, era é péssimo, louco. Era ridículo. Então, é uma coisa que, assim, você vai... Que o pessoal acha na internet que a gente, por ativar gatilho, por oportunidade, de colocar... Sei lá, nós somos hoje empreendedoras, vendedoras de curso, né? A gente tem treinamento. Nós sabemos, inclusive, nosso suporte, nosso saque, nossa entrega, etc. E hoje em dia eu faço questão de quem não quiser entrar, não entra. Não entra. Não, total. E a gente dá o suporte para poder entrar. Eles acham que a gente ainda é agressivo no gente, marketing, não. Que eles não conhecem e hoje, o marketing então, aí olha só, olhem só onde isso foi parar. É, aí acontecia isso, os caras pegavam uma bolada, só que o que acontecia? Eles não queriam saber quantas pessoas iam entrar no dia. Quanto mais pessoas entrassem, melhor. Então o que acontecia? A escola depois tinha que lidar com um congestionamento de 200 alunos de uma vez e não tinha horário para encaixar. E a galera já tinha ganhado dinheiro e vazou, essa empresa não ficava. Então, depois, a gente lidava com cancelamento, com reembolso, com barraco, porque a galera que vinha pra vender, levava a grana deles e tchau. Então, era uma coisa muito sem ser sustentável, sabe? Uhum. Então, aí, o que que isso aconteceu? Eu tive essas minhas milhares de ideias de negócio, papapá. Quando que surgiu a Move nisso daí? Eu tinha feito uma tentativa de abrir um e-commerce pela última vez. E eu tava muito frustrada. Eu tava muito frustrada. Eu tava muito frustrada porque. Pra se encontrar. Eu tinha muito falar sobre isso. Eu tinha 24 quanto que a gente anos. Dá errado até dar eu certo, tinha 24 sabe? Anos e eu chorava. Falava, meu Deus, quantas meninas encontraram seus propósitos e eu não tenho propósito. Porque nada que eu faço tinha... me alimenta. A gente não tinha nem teto direito, amiga. Não. Nem onde cai morta. E aí, que imagina que propósito. Eu desisti do e-commerce que eu tinha aberto. E aí, um belo dia. O que aconteceu? O meu chefe tinha falado que precisava de uma recepcionista, virei recepcionista, fiquei trabalhando à noite. Mas não, ia ser demitida, gata, eu tinha que pagar, caralho, eu tinha que pagar aluguel. R$600 o aluguel, gente, né? É por isso que eu falo o seguinte, quando eu falo que, olha, escolho empreendedorismo por causa do CLT, tal, eu não sou, e as pessoas, elas amam polemizar, falam, ai, você é contra o modelo trabalhista, você é contra os direitos dos trabalhadores. O lance é que eu sei que quando você só tem uma carteira assinada, você não corre atrás dos seus direitos, porque você, a única coisa que você tem é aquele emprego. Você não vai foder o seu chefe, porque a única coisa que você tem. Então eu passei por isso. Eu não fui correr atrás dos meus direitos. O meu chefe, o meu último chefe, embolsou 6 meses de FGTS. Eu ia fazer o quê? Mas, ó, eu quero deixar uma coisa muito bem clara aqui. Eu aprendi muito, muito com essas duas aqui. A reconhecer os meus colaboradores e as pessoas que estão comigo por conta das duas. Porque eu não sabia, não é porque eu não fazia. É porque pra mim era normal. Puta, paga o salário, tamo junto. A Camila Vidal, eu nunca vi ninguém pagar tão... E eu quero chegar lá. Pagar tão bem quanto ela. E a Camila Oliver me ensinou a reconhecer em questão de elogio, de olhar. Gente, sim. E tal, porque... Isso também tem que ser aprendido. E outra, tem que hoje essa postura é fruto de muita desvalorização do total. Mercado de trabalho. Então, por exemplo, esse meu chefe, se ele via você tomando café 2, 3 vezes, ele queria que você usasse o mesmo copinho. Oi? Pra não usar o mesmo copo. Por que você tá levantando tantas vezes pra beber água? Então, assim, É um sistema, né? É uma coisa que, quando você tem contato com o mundo digital... Você entra numa barreira, você quebra, assim, uma coisa que parece que você tá em outro mundo. É. Mas é um outro mundo, amiga. Por isso que eu fico puta
quando eu vejo alguém me manda, ah, eu não aguento mais responder a mesma pergunta, a caixinha de pergunta. Você vai responder. Caralho, deixa eu falar uma coisa pra você. Você tá na sua casa, no seu sofá, respondendo a porra de uma caixinha de uma coisa que você domina. Lá fora, você vai pegar busão pra ganhar R$1.000, bater ponto, ter uma hora de almoço pra pagar suas contas, pra almoçar, pra descansar, pra pegar fila da lotérica, pra comprar um caralho que você quer, pra pegar busão. Enriquecer o negócio do outro, né? Não, e nem é essa questão de enriquecer o negócio do outro, porque, cara, eu aprendi, eu acho muito incrível uma troca, sabe? De tipo, só que a questão é... Você tá reclamando e você tá esquecendo que o mundo lá fora é bem pior. Exato. Você tá entendendo? Então, exato, você... E aí eu passei por isso. Então, eu sei que quando a gente tem só uma carteira assinada, é a única coisa que a gente tem, a gente não vai atrás do nosso direito. A gente engole, como eu fiz, porque nesse segundo emprego eu era registrada. Era a única coisa que eu tinha. Eu ia falar, não, isso é desvio de função. Ele ia falar assim, tá, vai pra cobrar os seus direitos. Porque esse beijo mesmo chefe meu, um dia... Não sei quem ele ia demitir uma leva de outras pessoas de outra escola. Eu falei assim, mas como você vai pagar a rescisão de tudo isso? Ele falou assim, ah, elas vão abrir um processo, eu vou falar que eu posso pagar em 24 vezes e tá bom. É isso mesmo. E tá tudo bem pra ele. E foda-se, né? Eles não estão nem aí pra reputação, reputação não existe. Então, assim, eu vi de perto que é uma pessoa cagar pra reputação e pras pessoas que confiaram nele e nela. E, enfim, eu tive todos os meus chefes de trabalho convencional, foram uma escola... Aprendi muito. Se eu não tivesse vivido, talvez eu não valorizasse tanto a minha equipe. Hoje, eu faço questão de pagar o melhor salário, comissão, eu dou iPhone, eu dou praticamente todo mundo da minha equipe, que se não tem ainda, vai ganhar, calma, gente. Ou tem um MacBook, eu tenho um iPhone, porque eu dou, porque eu gosto, porque um dia eu já demorei anos pra ter um. Mas isso deixa uma reflexão, Ká, que às vezes nós acabamos repetindo padrões. Eu falo que o esperto e o inteligente é aquele que aprende com o erro dos outros. Sim. Né? Então, assim, o que foi ruim pra mim, eu não vou repetir. E, infelizmente, a maioria da galera tá fazendo o contrário. Mas você sabe por quê, né? Porque elas acham que é a falta da autorresponsabilidade. Exatamente. Do tipo assim, ah, é normal. É assim mesmo. Empresário, quando cresce, é assim mesmo. Não é. É aquela desculpa de... Não, não, é assim mesmo. Quando tem que pagar imposto, é assim mesmo. Tem que foder o outro. Por isso que quando eu trabalhava, agora eu entendo o meu chefe. Não existe. Não existe isso. Eu passei por um processo em que eu fui muito humilhada, assim. Eu tinha uma chefe minha. Eu trabalho desde os 12 anos também. Só que foi um período de 4 anos, mas foi o período mais difícil, assim, da minha vida. Trabalhando para outra pessoa. Eu tinha uma mulher, e era pior de tudo, era uma mulher. Ela era superior e eu tinha mais dois chefes em cima dela. E era muito difícil porque eu saí de lá quase com síndrome do pânico, assim. O estado que ela me deixava. Ela apavorava todo mundo, só que ela tinha uma parada comigo, assim. Eu era telefonista e recepcionista. E ela ficou ainda mais puta quando eu passei de telefonista para compradora de uma engenharia. Todos os dias, assim, eu acho que e é isso que eu faço hoje com a galera tá comigo. Eu quero que seja um prazer trabalhar na minha empresa. Então, assim, eu trato todo mundo como igual, exatamente por conta desses traumas. Eu chegava lá apavorada pelo fato de ter que encontrar ela. Olha só o que uma pessoa é capaz de fazer com você. Eu chegava apavorada de ter que encontrar ela, e mais apavorada ainda pelo fato de saber de qualquer desvio que eu faça, eu iria ser humilhada na frente de todo mundo. E era algo muito ruim, assim. E era humilhada de verdade. E não somente eu, assim, como vários. E nossa, o pior é que dentro nossa. De empresas é comum ter esse tipo de pessoas tóxicas, porque ele tá à frente do chefe. Então, assim, sim, eu não sou ruim. Tem alguém ruim pra poder lidar sabe com a galera. Sabe outra coisa? Isso é um absurdo. Que foi um rompimento pra mim, que como eu trabalho desde os 18 anos, eu nunca tinha tido a experiência de estar 100% trabalhando pra mim. Então, sempre os meus empreendimentos aconteciam paralelo ao meu uhum. emprego. Então, eu nunca vivi 100% a minha empresa, ou meu negócio, ou minha urgência. E existia uma coisa em todos os lugares que eu trabalhei, que quando eu larguei o meu emprego e eu comecei a trabalhar só pra mim, só dentro do meu quarto e do meu home office, eu entendi como aquilo paralisava a minha vida como pessoa, era as fofocas. Ave. Todos os lugares, tóxico. Sem exceção, eu trabalhei. Sempre alguém tá falando de alguém. E sempre, como aquela pessoa tá de saco cheio, porque ela odeia o emprego dela, ela chega e fala, você viu que a pessoa fez tal coisa? Às vezes a pessoa fez tal coisa. E por mais que você queira se blindar, não tem outra coisa pra fazer ali. Porque é só reclamar. Ai, porque eu não aguento mais meu chefe. Não, só que eu sempre tive uma postura de... Neutra. Pega
seu, pega e vai embora. É o que tem, entendeu? Eu não vou reclamar porque é o que tem. E eu sempre fui uma funcionária, tipo assim, eu faço o que for. Caxias, eu sou Caxias. Sempre fiz. Depois do horário, tamo junto. Fiz tudo. É. Tanto que eu mudei de horário e fazia o meu trabalho sempre sorrindo. Porque eu entendo que isso não é sobre o lugar que eu estou, é sobre eu. É perfeito. Sobre mim. Então, eu sempre fui eu em todos os lugares. Eu não fui, não vou ser menos porque esse lugar me diz, sabe, me desestimula. Entendeu? Perfeito. Então... É tal do incomodados que se mudem, exato. Né? Exato. Então, isso é uma coisa que quando eu rompi essa barreira, eu falei, cara, que mundo louco é esse que existe aqui fora? E aí, hoje, me dá até dor no coração quando eu passo, assim, de loja e vejo aquela pessoa uma hora, assim, de braços cruzados em frente de loja. Esperando alguém. Eu fico, cara... Existe um mundo. Um outro mundo que você não tá e vendo. E é muito foda, porque a realidade do Brasil é muito... É isso. Amiga. E aí tem gente que trabalha com o que a gente trabalha e fica reclamando de responder caixinha repetitiva. Não tem como. Exato. Tipo, vai exato. Se fuder, né? É, minha, ó, eu vim da comunidade, a minha mãe ainda mora na comunidade e direto tô lá. Eu sempre tô lá. Então, às vezes que eu tenho oportunidade. Maravilhosa. Que delícia, coloca mais. Né? Vem, Cris, chama a senhora. E eu vou direto pra comunidade. E quando eu saio... É o tal da nossa bolha, né? Quando eu saio da nossa bolha, e tá sendo importante esse processo pra mim, até porque tá aqui com vocês, ir pra coworking, outros locais, é importante estar, porque a gente é resultado meio que a gente convive, é importante a gente estar em boas mesas, mas é importante a gente sempre estar também em outras mesas, pra poder lembrar que o mundo real é muito punk. Revisitar. A gente valoriza. É. E detalhe... Não, eu não sei se talvez é o tal do talvez a gente está enxergando uma coisa que grande parte das pessoas não enxergam, ou se de fato é uma, a gente tem uma inclinação natural para empreender. Porque, ó, tem algo na vida que nem. Uma coisa que a gente tem falado muito é: o sucesso de fato não é para todo mundo. Não é para todo mundo. Por mais que o sucesso seja muito singular e único para cada um. O sucesso tem uma família, o sucesso tem morar num arranha-céu. Beleza. Então, quando a gente fala num âmbito de empreendedorismo, né? De empreender, ter sucesso. E sucesso no empreendedorismo, geralmente, é o reconhecimento do teu nome, etc. Enriquecer, não é pra todo mundo. Sacou? Por quê? Porque tem que ter peito, gata. Tem que ter porque cu, aguentar, peito, culhão, inteligência não emocional. É, não, tem me que fala ter. Um perrengue fudido que você passou. Assim, de olhar e falar assim, cara, foi a pior fase. Pensei que eu fosse. Aquele dia eu achei que, mano, essa porra não é pra mim. Olha, chega, eu não vou pagar esse preço. Teve um momento na música, faz uns dois anos. Acho que faz uns dois anos. Que a gente passou uma época que a gente tava explodindo e crescendo muito. E eu resolvi fazer tudo, assim. Tipo, ah, vou abrir um podcast, vou abrir um Instagram, vou abrir um... Eu fazia podcast todo dia. Eu tinha um podcast todo dia. Eu tinha tudo, eu fazia tudo. Eu fazia tudo. E a empresa, a gente... Aí... Enfim, teve mentores, eu tive pessoas que me direcionaram. E eu tava indo pra um caminho que era assim, vamos contratar. A moving saiu de 3 pessoas, foi pra 12, 15. Só que eu fui perdendo a mão, fui perdendo o controle, e a gente foi assumindo coisas. E assim, eram coisas que não davam dinheiro. Eram construção de marca pros outros. Sabe quando você faz festa de casamento palco, pros outros, né? Saem reclamando? Puta que pariu. Palco. Nada me dava dinheiro ali. Dava dinheiro eram os meus produtos que tinham saído da minha cabeça. Que você ralava pra caralho pra colocar no mundo. O resto era branding, o resto era tipo posicionamento de marca, o resto era... Essas paradas. Chegou uma hora que eu dormia chorando e falava, se for... E aí eu lembro que nessa época, né, esses mentores, essas direções que eu tomava, era assim, Camila, você não vai fazer mais nada na moving. Porque a CEO não faz mais nada. A CEO só manda e só lembra da cultura. Aí eu tinha uma ideia foda. Não, não... Vai gravar o... Ele só vai delegar, você só vai delegar. A CEO tem ideias e acabou. E aí aquilo, cara, aquilo me fudeu, porque eu sou muito executora. Demais! E se eu não tô pondo a mão na massa, por mais que eu tenha hoje... Cara, hoje eu tenho uma equipe que faz muita coisa por mim. Então eu tenho gestão de projetos, eu tenho tudo. Mas eu sempre tô com a mão em alguma coisa. Eu sempre posso fazer alguma coisa. E aí, nesse dia, eu lembro que eu pensei... Falei assim... Ai, quer saber? Eu vou criar outra moving. Oi? Foda-se. Sério? Foda-se. É. Eu chorava. Empresa. Eu falava assim, porque eu consigo. Eu fiz essa, faço outra. Porque eu não tava conseguindo lidar com aquela distinção. Você achou que tinha perdido a mão daquilo? Perdido a mão. E eu falei, cara, se crescer isso assim, é você...
você perder o controle de tudo. E não é porque eu sou controladora, é porque simplesmente assim, vamos você não se sentia mais parte daquilo. Exato. Nós tivemos uma reunião sobre isso. Nós falamos assim, que o Infodera, ele tem posto, né? Uma hostess mesmo. Que é a Tami. Então a Tami, a expertise dela é vendas e comportamento humano. E aí cada vez mais eu como sócia e parte da equipe, eu quero que ela esteja livre para isso. Sim. E aí nós estamos fazendo projetos e coisas que ela, a qualquer momento, esteja... Se ela acordar de madrugada e falar, deixa eu ver como que tá o andamento disso, eu quero ver. Porque eu quero que ela tenha controle de tudo, para ela, pra caso dê alguma coisa errada, para ela não ter aquela sensação, eu deveria ter olhado, eu deveria ter visto. Porque, querendo ou não, a mente central é a Tami. A mente central é você. Não tem como. Uhum. Não tem como. Então, nós estamos arquitetando um negócio para que ela esteja a par de tudo. Não só ela, como a equipe. E é justamente isso. Mas é difícil, isso. Amiga. É difícil. É difícil. É aquele delegar, mas não é delargar. Uhum. Delargar é uma coisa, né? Agora, delegar é outra. Eu estou sabendo o que você está fazendo. É. Estou consciente disso. E tá aqui o meu palpite. Então, quando eu falo assim, Tami, eu quero que você esteja livre, é uma coisa que sempre... Porque ela é extremamente centralizadora. E eu falo, amiga, eu preciso que você esteja livre pra você produzir, pra você deixar a sua criatividade solta. Eu não quero que você se preocupe se o suporte tá andando. Sim. Se a copy do e-mail de boas-vindas tá indo. Entendeu? Sabe essas pequenas coisas que ocupam tempo? Então, mas que ela não deixa. Exato. Só que o teu foi muito rápido, né? E foi o meu pior. O meu tá em um ano amadurecendo. Sim, isso. Pá. E por que eu senti que doeu muito? Porque eu não perdi o controle só das coisas operacionais. Eu perdi o controle da minha expressão na minha marca. Tipo assim, é só marca, posicionamento, nananã. Exato. E a Moving, ela obviamente é 100% profissional. Nós somos empresa, nós pagamos coisas. Então, assim, a minha empresa, hoje eu tenho uma visão de negócio que eu acredito que nessa época eu não tinha. Mas mesmo se eu tivesse, eu não faria o que eu fiz. Então, e quando eu criei a Moving, eu criei porque eu tava cansada. Quando eu virei recepcionista da escola, tipo, que eu trabalhava... o cerne dele era uma coisa e de repente era outra. Exato. Era outra. Quando eu virei recepcionista, eu lembro que eu tive que pegar 2 meses de férias, 6 meses depois, porque tinha acumulado 2 anos sem tirar férias. E nesses 2 meses foi a primeira vez que eu peguei férias. Eu sempre vendia minhas férias. E aí, pela primeira vez, eu pude sentir o que era trabalhar pra mim 2 meses. Sem empregos. Nossa. Porque eu tive 2 meses. E aí, o que aconteceu? Eu morava no meu hotelzinho lá, tudo. E em 2 meses, eu tripliquei o número de comida. E voltei com a minha carta de demissão. Delícia. Falei, cara, se em 2 meses eu conseguir cliente, mês que vem esse cliente vai me pagar e tá tudo certo. Eu vou conseguir, eu saí... Eu pedi demissão, saí sem grana. Só que eu acho interessante salientar sobre o processo. Tipo, quanto é importante a gente passar por algumas coisas, né? Sim. Tipo, tudo isso te ancorou, né? Te deu um suporte, deu um lastro. Por mais ter sido doído, saca? Então é uma coisa que a gente aprendeu. Precisa. Eu acho que nós três aqui é muito forte, tem isso, né? Nós aprendemos a aprender. É. A tirar o melhor das situações. Sim. E falar, cara, peraí, o que eu vou fazer com isso agora? Sim. Tipo, o teu CLT te preparou pra moving, cara. Mas eu acho que aquelas pancadas e tudo. O diferencial, talvez, das empreendedoras que assumem negócios é fazer o seu melhor, independente da função. Sim. Então, assim, você era uma social media numa outra empresa, você foi a melhor. Boa. Você era professora de tal coisas e você sempre estudou, foi autodidata para ser a melhor. Essa é a questão. Quando a gente olha o negócio dos outros vestindo a camisa, foi uma coisa que eu até falei ontem nos stories, nada passa de perto. Eu aprendi nas outras empresas, eu peguei o melhor e aplico na minha hoje. Entendeu? Esse é o diferencial. Às vezes a galera acorda, ai, mas um trabalho. É porque eu tá ganho. R$100 a minha diária, né? Que se eu pegar um salário mínimo, dividir isso, então eu vou fazer o que tem que fazer e tudo mais. E o rolê da empreendedora é pegar qualquer empresa que você atue e falar assim, porra, foda-se.
Vou dar o meu melhor. É saber entrar e saber sair. Exato. Eu acho que esse é o rolê da empreendedora. Quando tiver o diferencial, é isso. É. Independente de qual empresa você esteja, e qual cargo você tem. Eu lembro que nessa empresa que eu trabalhei, eu era designer. E os vendedores tinham um treinamento de vendas. E aí eu falei pro meu chefe, cara, eu quero fazer esse treinamento de vendas. Ah, mas você não vende. Eu falei, ah, mas eu quero aprender. É isso vai que mesmo. Eu vendo pelo Facebook pra você. Foda-se. Porra! E aí eu aprendi PNL, eu aprendi gatilhos, eu aprendi muitas coisas lá em 2016. E hoje, cara, são totalmente essenciais no meu trabalho. Irado. Então, se eu não tivesse tido interesse e atitude em um momento na minha vida, assim, eu acho que todo mundo tem caminhos que você tem aqui esse caminho. Se você escolher vir por aqui, a sua vida vai ser uma coisa. Se você escolher vir por aqui, a sua vida pode ser totalmente outra. Exato. E tudo vai depender de uma única coisa. A sua atitude perante aquilo. Perfeito. E tem tantas pessoas desinteressadas em tudo. Em tudo! E hoje eu mandei até um áudio no Telegram da Moving falando isso. O que eu vejo de empreendedora, até empreendedora que passa pela Moving, que eu vejo o desinteresse e a falta de atitude... Eu olho pra aquilo e falo, eu tenho certeza, não, se te continuar assim, não vai chegar onde quer, não. Nunca. Ô, Ká, nunca. Entrando nessa questão do desinteresse, qual é o não, deixa ela concluir. Qual é o maior fator que você acha que é o desinteresse de cada pessoa? Gatilho, seria? Como assim? Um exemplo, eu acho que, de repente, o desinteresse dessas pessoas... É não estar conectada, não com o seu propósito. Não é isso. Não quero entrar em algo nada, né? Dimensional. É, entendeu? Eu acho que falta de interesse é falta de objetivo na vida. De objetivo, perfeito. Porque quando você quer alguma coisa... Onde eu quero chegar, de fato. Exatamente. Você faz o que tiver que fazer. Exatamente. Eu, durante 6 anos, eu peguei busão, morava na casa da minha mãe, que a internet era de 3 megas, porque... Todo cano onde passava a fiação era todo cheio de cimento, então a fibra não entrava. Então eu tive que pagar uma internet de 3 megas e eu lembro de muitas vezes eu chorando na frente do computador, que a imagem ficava assim. Uhum. O computador reiniciava e eu falei durante 6 anos pra mim mesma, era o meu mantra. Isso é uma fase e não tem como eu trabalhar tanto e não chegar em lugar nenhum. Maravilhoso. E durante 6 anos eu fiz isso sem parar. Todo final de semana eu trabalhava, tinha final de semana que eu não ia ver o Rafael. Tava trabalhando. Sábado e domingo era trabalho. À noite, todo dia era trabalho. Todo dia trabalho. Porque eu tinha um objetivo. Era sair do meu emprego. Você acredita que isso é... O objetivo era só esse. Então, e uma coisa que eu falo pras minhas alunas, porque hoje eu vejo que a internet, o digital que a gente vive, tá criando muito amador. Por quê? Porque vem uma pessoa, acomodados. Olha, aí eu vejo lá, ela cria um Instagram, a menina tem 10 pessoas e aí o bio dela é assim. Ajuda empreendedoras a construírem negócios incríveis, memoráveis, magnéticos, incríveis. E aí a pessoa tem um post. E aí ela me manda uma caixinha de perguntas. Cami, eu não sei sobre o que eu falo, eu tô sem saber por onde começar. Como você deseja, como mentora, no segmento da educação? Porque a gente tem que lembrar que marketing digital no nosso nicho Perfeito. É educação. Perfeito. E trabalhar com o segmento de educação é trabalhar com sonho, é trabalhar Perfeito. Com vida. É isso. É trabalhar com vida, é trabalhar com tudo expectativas. Isso. Tanto que eu vou falar uma coisa pra vocês que poucas pessoas sabem. Como eu fiquei muito escaldada por causa da escola de informática, eu achava muito injusto aquele processo de venda. De o vendedor olhar pra mãe e falar assim... Número. Você prefere comprar um tênis ou um curso pro seu filho? É isso mesmo. E a mãe, tipo... Ela não tinha o dinheiro da parcela. Mas o cara fazia. Ela deixava de pagar a conta. Sabe o que o vendedor fazia? Pegava o carro e ia com a mãe pegar o RG em casa. É isso mesmo. E aí, quando eu lancei o primeiro produto da Moving, que eu lembro que era um e-book, 2019, eu fiz 30 mil seguidores. E eu resolvi lançar um e-book. Foi na época que eu compartilhei o post eu compartilhável. Eu lembro disso. E era... Eu tinha medo. Falar que eu tava vendendo infoproduto. Eu fiz uma livezinha, eu não entendia nada, eu pus o produto no Wix pra vender. E eu fiz uma live falando, gente, eu vou lançar um e-book contando o que eu fiz pra ter 30 mil seguidores, R$97. Eu tinha medo de parecer que eu tava vendendo na internet. Por quê? Porque eu tinha medo de passar essa sensação. Eu tinha medo de parecer que eu tava ridicularizando e vulgarizando a educação. Porque quando eu vejo pessoas que não construíram porra nenhuma, não tem... Cara, não tem nada prometendo que ajudam mulheres a papá, papapá. E isso acontece porque elas... Obviamente, existe uma admiração. Um acesso. Existe, só que
É educação, é vida, é você, é eu pagando pra ter um mentor, é ter uma pessoa que vai me direcionar. No mínimo, você tem que ter vivido o que tá falando. Esses dias aconteceu um auê nos meus stories, que eu fiquei bem chateada. Uma menina mandou pra mim, assim, na caixinha, senhora, pra quem a galera tá familiarizada comigo, né? Senhora, acabei de vender uma consultoria com o que você eu ensinou nos stories. Babado. Tu viu isso, né? Cara, aquilo foi um choque tão grande pra mim. Só que assim, eu sou uma pessoa ligeira. Não esquece que nós temos histórico, tá? Então, você provavelmente faz isso. Eu cliquei em cima do nome dela e fui aonde? No histórico de conversa pra ver o quê? Minimamente, se ela era minha aluna. Exatamente. Porque vai ter respaldo. Ela não é a minha aluna. Me segue desde 2019. E eu respondi. Eu falei, senhora, eu fico muito feliz por você, né? Porque você vendeu. Eu fico muito triste pelo seu cliente. Porque, infelizmente, ele acabou de comprar algo que não vai acontecer. E o pior, ele foi ludibriado. Os sonhos deles, as expectativas deles não vão acontecer porque você enganou a pessoa. Isso não tá certo. Deixa eu contar um babado que isso aconteceu. Isso é muito... Amiga, eu fiquei... Eu queria falar, vá pra puta que pariu! Bem nesse naipe. Eu tenho... Mas não tem a Tami Manuela. É. Não pode. Não, gente... Aí eu dou uma... É, a Tami e eu somos muito diferentes. Porque eu sou assim... Vai se fuder! Oi, amiga! Ai, é assim mesmo! Menina! Oi, amiga! Deixa eu falar, antes que ela fale, aconteceu uma situação, fui ver a Camila. Ai, amiga, que saudade! Tava no carro! Que saudade, viado! Encontrei ela, entrei no carro. Ela, gata, olha o que aconteceu, tal. A mina folgada, porque assim, não é a aluna, é o ser humano, tá? Tem ser humano que é só por Deus. É igual a cliente, assim, quem trabalha com cliente é atitudes... Disso. Que acontece? Não adianta. A menina tentou ser salafraia com a Camila, a do Pix, né? Sei depois lá que era. A menina do aí pede. E a menina salafraia na cara dura. Aí, eu puta. A Camila enlouquecida. Eu olhava aquilo e falava, meu, mas tá errado. Você vai mandar ela tomar no cu, né? Tá errado. Eu falei, gata, mas ela tá errada. Isso é um absurdo. Isso é golpe. E ela, é foda. Caralho, vai tomar no cu. E ela... Amiga, como é que você tá? Tudo bem? E eu assim, ó. Amiga, imagina, eu super entendo. Nossa, que coisa, né? Olha, você tá totalmente com razão. Realmente, eu me sentiria do mesmo jeito que você, amiga. Mas peraí que o meu time vai dar um jeitinho pra você. Me passa um e-mail agora, minha maravilhosa. Aí ela pediu a desculpa. Oi, Ká. Qual que é o meu lance? Hoje eu já nem respondo. Eu falo, Camila, resolve. É porque o meu lance é assim. As pessoas, elas agem de uma forma com a intenção de te desequilibrar. Exatamente. E eu tenho uma frase que rege a minha vida, que é: o que te irrita te domina. Uau! Essa frase rege a minha vida. Então, se eu deixo alguém me irritar, ela tá conseguindo o que ela quer. Exatamente. Só que quando eu quebro ela no meio e sou muito educada, exata, ela, tipo... Ela que quebra. Ela quebra. Esse é o rolê. Ela quebra. E esse é o meu lance, porque, cara, não é... Não, eu sou uma empresa... Entendeu? Eu não tenho essas atitudes agora mais. Porque eu evoluí. Mas deixa eu te contar o babado da educação. Que você tinha falado da minha da consultoria, que é bom também esse. Eu tenho o curso Primeiros Passos. E aí, dentro de uma das aulas, eu ensino a fazer um processo de naming. Então, eu compartilho no Zoom a minha tela do iPad. Escrevo, eu vou fazendo o processo de naming e falando. Aí, teve uma aluna que falou assim, Dami, que incrível essa aula. O que você fez pra compartilhar o iPad e tal? Amei. E eu, do meu jeitinho, já abri logo com ela um vídeo no direct. Camila, falei, Camila já dá tudo. Você vai clicar aqui, assim, você vai compartilhar. Executora. Só que essa aluna minha, eu seguia ela, porque o conteúdo era interessante. Juro por Deus, 10 minutos depois aparece o reel dela. Você quer deixar as suas mentorias muito mais interessantes? Compartilhe o seu iPad e faça não sei o que lá. Você vai clicar aqui. Vai compartilhar o seu iPad. Tu mandou pra mim. Eu lembro. E eu fico pensando, e aí qual que é o lance disso, tá, gente? Qual que é o... Não tem problema ela replicar as informações que ela aprendeu. O problema é... Não é nem tomar posse, amiga. Ela acabou de aprender. Não, o lance é assim, se alguém chegar pra ela agora e falar, ô Tami, eu fui conectar meu iPad, mas apareceu um erro enorme, o que que eu faço? Ela não vai saber. Perfeito. Ela só replicou. Então quer dizer assim, autoridade e reputação... Você constrói a partir de experiência. Não Perfeito, tem outra amiga. Coisa. Porque o que acontece? Se eu falar pra você, se essa sua aluna aí, se essa menina dos stories falar assim, ah, é assim que você vai fazer, tal, e o cliente fizer uma pergunta de algo que você não disse, ela vai cair. Vai. Por quê? Porque ela não passou por aquilo. Essa menina Perfeito. Não
não teve os erros, ela não aprendeu sozinha, ela não testou, ela não abriu no computador dela e depois abriu em outro, depois é pra ver se ia. Ela não fez testes os necessários pra passar essa informação pra outra pessoa. Isso é responsabilidade, porque isso ela poderia ter passado essa informação paga e alguém pagar pra ter acesso a uma mentora falsa. É. Entende? Aí daí que sai o que eu falo muito sobre a diferença da informação, do conhecimento e da sabedoria. Informação a gente tem a dar com pau, amiga. Tem cada uma que já fizeram comigo. Já copiaram um e-mail meu, amiga, com o meu link de Trello. Ah, eu lembro! Não, e aí... Não, nossa, é cada história. E o pior é, tipo, o teu link de Trello. Não, o que aconteceu foi uma menina que... Eu tinha feito um treinamento gratuito no YouTube, que eu dava um Trello. E aí uma menina mandou assim pra mim, Cami, você tá em parceria com fulana? O que é? Fui pesquisar, me seguia. Ela falou, aí ela me mandou o corpo do e-mail. Aqui no botão do e-mail dela vai pro seu Trello. Gente, que absurdo, né? Mandei um direct pra menina. Oi, fulana, tudo bem? Amiga, não sei se foi um errinho, mas assim... O seu e-mail, que tá exatamente com o mesmo texto do meu e-mail... Inclusive, eu acho que além do texto, você acabou copiando o botão. Aconteceu alguma coisa? Ai. O que você acha que ela me respondeu? Eu te dou um doce. Foi o social media? Ai, meus estagiários, Cami. Estagiário, lógico, certeza. Cami, a gente se inspirou no seu texto, usou ele de modelo, mas assim, eu tenho o meu Trello. Falei, então, ó, só que assim, a bio dela era: ensino empresárias a gerirem negócios. Que empresária faz um serviço por esse? Não tem como. Então, existe um... Cara, pesquise os seus mentores. É só o que eu te falo. Por isso que entra porque de novo. Porque é muito fácil você enganar. É muito fácil. Você ser ludibriado. E aí a gente... Paga ouve, por isso. Paga porque alguém fala... Como todo mercado tem uma prostituição de algum mercado. Então a gente vai lançar um curso e alguém fala... Ah, mas já comprei 10 cursos e não é o que eu tava pensando. É óbvio. Porque as pessoas não têm atitude e interesse de pesquisar de quem elas estão comprando. Tá muito amadorismo, mas eu acho que isso vai dar uma transiçãozinha. Eu acho, vai, acho. Com certeza. Aí que entra, tipo, no termo que eu falei agora. Tipo, conhecimento, sabedoria e informação. Porque assim, informação a gente tem um monte. Amiga, joga no Google a informação. É. Sim. Tá? Conhecimento, a gente tem um livro, tá pautado, tudo bonitinho, né? A gente, com um bom pesquisador, muitas vezes eu fiz 3 faculdades pra poder, né, gerar conhecimento e dar conhecimento pra galera que Sim. ia atuar. Sabedoria é a porra do conhecimento aplicado e gera experiência, amiga. E validado, a gente, né? Exatamente. Sabedoria é até diferente de aprendizado. Conhecimento não, é uma diferente. Coisa, aprendizado é outra, sabedoria. Sabedoria e é, validação é outra. É sabedoria é você andar ali, você caminhar, caiu no buraco, falou assim, opa. Ó, é o seguinte, dá uma desviada ali no caminho, porque tem um buraco ali. Exato. Tu se liga. Não é o tal do segue o GPS. Não, ó, quando tu virar à direita, tem um buraco. Tu se liga, porque ali você não pode do cair. Do mesmo jeito que, porra. Se eu compro um curso seu, e eu ouço você falar tudo isso pra mim, falar, olha, não vai ali, não vai ali, não vai ali. Você já passou por todos esses erros e eu evito esses erros. Aí, o que as pessoas fazem? Agora eu sei tudo. Eu não vou validar tudo que a Tami... Eu vou vender o meu conhecimento, porque ele já foi validado pela Tami. Só que ele não foi validado por você. Não foi. Uma se você não aplicar no seu, na sua atmosfera, que é diferente da Tami, que tem outra personalidade, tem outro número de seguidor, tem outras referências, outras crenças, outra tem visão outra de mundo. Vida. Se você outra não valida, coisa, né? Não é como eu entendo que, assim, pra você passar a sua informação validada com sabedoria pra outra pessoa, ela precisa passar por uma coisa. E essa coisa é a sua validação, porque ela vai dar o tom. Puta, aí que tá o jogo. Aí entra porque a identidade, aí, né? Exato, porque aí eu validei, e aí eu falei, nossa, tu me falou pra não ir por aqui. Só que eu percebi que se eu... eu consegui pra um outro lugar que a Tami não falou mais. Eu validei aqui no meu nicho, cara. Eu vendo, sei lá, produtos físicos. Apliquei isso da Tami e olha só, eu descobri um terceiro coisa. Isso, olha só que legal. Meu, isso é uma junção de conhecimento, é um boom na cabeça, maravilhoso, assim. Oh. Se tem algo exato. Que hoje... É, eu acredito... E eu sou... Eu sou muito grata a tudo que eu passei. Sou muito grata aos meus erros. Sou muito grata aos desafios que aconteceram Sim. no meio desse processo. Porque, assim, depende do nosso tamanho, a gente ainda continua passando por desafio. E eu vou te perguntar sobre isso também. Mas, assim, eu sou muito grata porque foram eles que hoje...
construíram um legado, né, ao ponto de eu olhar para as minhas alunas e falar assim, não faça isso, porque na minha percepção, acredito, na minha vivência, eu vi que isso não dá certo, ou se for fazer isso, fique atenta a esses detalhes, saca? Exato. E eu queria dar uma brecha, acho que a Camila vai concluir antes dela da agregar, eu queria perguntar, tipo, de olhar pra trás e falar assim, meu, o que, que você não faria outra vez? Tipo, uma puta cagada, de olhar e falar assim, cara, que merda que eu fiz ali, que erro. O que, que você não faria no digital, em empreendedorismo? Tipo, só pra você não repetiria o erro. Pra concluir os dois, tem uma frase que eu uso que é, a evolução é um acúmulo de ideias. Então, assim, é aquele rolê. Pego o Infodera, eu aplico o Infodera, exatamente o que você passou. Eu vejo que dentro da minha experiência eu consigo agregar isso ou não, depois de ter testado esse método, essa metodologia, depois eu evoluo isso. Então, sim, cara, sempre a evolução é um acúmulo de ideias. A roda de carro lá atrás, o carro lá atrás era pedra, né? Pedra. Foi evoluindo e foi evoluindo e foi evoluindo. Só que assim, eu acho que a galera é o que precisa fazer e que é a dificuldade é de comprar um curso, eu executo esse curso e depois eu melhoro dentro das minhas vivências esse curso. Sim. Não é fazer um Frankenstein no meio do rolê. Não. Porque senão você não tem métrica. E as pessoas têm pressa. As pessoas, elas têm pressa. Você tá explicando A, ela já tá falando tami, tami. Quando a gente vai ver D, quando a gente é vai ver D. É isso mesmo. Elas não estão focadas. Então a gente tem um processo, que você tá falando, né? E quando, e eu sempre falo isso, quando as minhas alunas estão aceleradas, eu falo, olha, gente, se vocês compraram é porque vocês confiam na sua líder. E se você confia na sua líder, então espera. Porque as informações virão no tempo certo. É isso mesmo. Então, eu acho que a gente tem que atuar com liderança sobre as nossas alunas, porque senão, essa mania delas de querer engolir tudo, de querer... resultado rápido, resultado, né? Rápido. Quando que eu vou ver tal coisa? Não, mas eu tô perdendo... pressa, ruído, sabe? É um acúmulo de coisas que se... Elas foram condicionadas muito a isso, né, amiga? Total. O pessoal vende promessas absurdas. E que é possível ter? É possível ter os resultados muito rápidos. Só que isso vai depender muito, inclusive, do que você já passou. Total. Do que você já construiu, de qual legado, quais experiências você já passou pra hoje. Mas, amiga, você tem uma ideia? Se eu troco uma ideia com... Imagina eu, você, Camila, a Clara, a Thalas, a fulana, a Beltrana, numa mesa, bebendo um drink, trocando uma ideia, uma única frase, muda o meu jogo. Exato. Porque eu tenho lastro, eu tenho experiência pra pegar aquela parada e sim, aplicar. Por quê? Porque eu sou uma executora também. Todas nós, exato, aprendemos a executar a situação. Então, só que se você não tiver lastro, vai virar uma mera informação, um devaneio. E outra. E você paralisa. Tem muitas alunas minhas, isso acontece muito no Instagram, eu respondo uma caixinha e a pessoa fala assim, tá bom, Camila. Acho chique, o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer xixi. Nossa, tá, eu tô bom, quase indo. E aí a pessoa fala assim, e agora? O que, que eu faço? Aí eu respondo direct. Ó, você vai fazer isso? Tá, mas e agora? O que, que eu faço? Tipo, a pessoa não desenvolve um mínimo de autodidatismo, não desenvolve um mínimo de atitude de pensar perante aquilo lá. Ela tá sempre esperando o próximo passo, o próximo passo. Eu acho que essa é a diferença real das pessoas que alcançam o que querem e as que não alcançam. Isso, porque volta pro objetivo. Porque as que não alcançam estão sempre esperando uma salvação. Ai, a pílula. Isso é tão difícil. Ai, eu não sei. Ah, e agora? Mas as que executam, pega e fala assim, vou fazer, do jeito que eu entendi. É isso mesmo. Tá aqui. Ah, deu errado, vou fazer de novo. Deu errado, o que que deu errado? Vou fazer de novo, vou observar de novo, vou aprender de novo. Mas não joga a responsabilidade no outro que não me deu passo a passo. Como assim? Poxa, você não me deu checklist? Mas como que eu vou fazer? Então as pessoas... E por mais que nós, como educadoras, a gente entende isso e dá todo o arsenal de coisas, lá no fundo a gente sabe, poxa... Se ela tivesse outra atitude, ela chegaria mais longe. Exatamente. Porque por mais que eu dê o meu cu ali pra ela, ela tá vai sempre esperando mais alguma coisa. Qual que é o próximo passo? Qual que é o próximo checklist? Mas e agora? Mas eu não consegui tal coisa. Mas você executou a primeira? Mas sabe o que eu sinto? Eu sinto isso muito no Infodera. Nós passamos por vários processos, né? E a turma onde nós mais demos coisas, onde nós mais... Nós... Era uma turma que era pra ser online, a gente deu online, alugou coworking, deu presencial, fez mentoria, deu... Eu lembro dessa parada. Análise. Deu cu também. Deu cu. Eu lembro. Ah, mas deu eu tudo. Lembro. Foi a turma... Transmissão ao vivo, deu, né? Aquela merda que eu fiz?
foi a que mais deu problema. É, e foi muito louco. Por quê? Amiga, eu levei a galera pro WeWork em São Paulo. Eu lembro, amiga, dessa parada. Com tudo pago por, na época, 997. Dei mentoria com mais de 6 encontros. Cada encontro, 4 horas. Além do curso inteiro, WeWork, tudo pago. E foi a turma que mais me deu trabalho. Coffee Break, tudo. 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 Foi a turma que mais deu. Por quê? Mas foi a que eu mais cresci. Foi muito mastigado. Foi muito mastigado. Elas não tiveram o processo de entender o processo. Porque nós fazemos, nós fizemos pra ela. Só faltou pegar o negócio dela e trabalhar. Não, a gente, pra ela. Mas na verdade, a gente fez. Nós fizemos análise de perfil, colorimetria. É, nós fizemos um brainstorm de como seria pra ela se adaptar. Tudo, amiga. Tudo. Mas foi assim, absurdo. Foi absurdo. Mas, ó, foi a turma que mais fudeu. Assim, fudeu não, né? Porque tudo é aprendizado depois de Mas ali eu pensei em desistir. Muito, né? Ali eu pensei em desistir. Ali eu falei assim, não, isso não é pra mim. Porque aquilo. O que acontece? Eu não sei lidar com a frustração de alguém não gostar do meu trabalho. Não é que você é obrigada a gostar do meu trabalho, mas eu dou o meu melhor. Mas eu dou o meu melhor real, assim. Eu Sim. me entrego de verdade. E eu vou sentar com você e falar assim, o que que tá faltando? E aí a pessoa fala, não tá faltando nada. Eu só queria um pouco mais. Sacou? Não está faltando nada, eu só queria um pouco mais. Só que assim, aquilo também, com a gente, eu acho que pior do que... É um desafio nosso. Antes de você responder aquela pergunta, eu quero muito que você responda. É um desafio nosso, como empreendedora... Como hoje mentora, alguma consultora, uma prestadora de serviço, uma nutricionista passa por isso. Sim. Porque você domina uma situação, né? Domina aquele conhecimento, você passa pra frente, sabe as melhores instruções e a execução não é a sua responsabilidade, é a do outro. E aí a não execução, a não a boa repercussão, aquilo é muito frustrante pra gente. E outra, a gente dá pros nossos alunos o que a gente, como especialista, acredita que é o suficiente pra ele poder avançar. Uhum. Então, se ela olha pra você e fala, ai, Tami, mas não tem mais. Só que na real é, o que você entregou pra ela é o suficiente pra ela ir pra um próximo nível. E se você não entregou o mais... É porque você entende que o mais vai ser um ruído. Exato. E que existe uma próxima etapa. A gente nunca para de aprender. Amadurecimento. Então, assim, se eu te entreguei o A e o B, tira o olho do D. Porque você não fez isso. Por que, que você tá... Ai, mas Tami, mas eu não peguei o resto, mas... Eu te entreguei o que eu sei que é o suficiente pra tua fase agora. E um bom mentor faz isso. Exato. Papinha, papinha. Eu acho que por isso que foi, talvez... Eu fiz merda. Essa experiência tenha sido ruim. Por quê? Porque você deu simplesmente... Todos os formatos, todas as coisas, de todos os jeitos, com todas as ferramentas, presencial, com pessoas. E aí a pessoa ficava tipo, meu Deus, então tem muito mais. O que, que eu posso pegar mais daqui? E mesmo assim, nunca é o suficiente pra não, ela. Não, mas o ser humano assim, pegando gancho de merda, de fazer merda, alguma coisa... Que você não repetiria, que você não faria Sim. novamente. Existe Todos algo? Todos os meus arrependimentos são relacionados à gestão de pessoas. Sério? Não em gestão de pessoas, é do meu time, assim. Gestão de relacionamentos com pessoas. Pessoas é uma coisa que eu, hoje, eu até fiz uma tatuagem escrita, confie na sua intuição. Por quê? Porque muitas vezes eu não confiei na minha intuição. Gente, cerveja pra Tami. Cerveja em nome de Jesus! Senão ela não vai se concentrar em mim, eu não vou me concentrar nela, ela precisa beber. Ah, ela tem uma coisa que é um minuto. É um quadro do nosso podcast. Ai, meu Deus do céu. Um quadro do nosso podcast que se chama Shot Sem Motivo Algum. Shot Sem Motivo Algum. É uma música Shot Sem Motivo Algum. Que eu inventei. Ah, perfeito. Shot Sem Motivo Algum. Cadê, Fernando? Cadê o shot sem Lombardi, motivo algum? Lombardi, shot sem motivo algum. Mas o que é isso? Não, tá não pode falar. É shot sem motivo algum que a gente não sabe a procedência. Jesus Cristo. Você tem um quadro mesmo? É um quadro mesmo. É um quadro. Como que... Não, a gente tem que fazer o bagulho direitinho. Vai. Só faltou o limão. Shot sem motivo algum? Arriba. Arriba. Abarro. Tem que beber direto? Não vai ter um limão? Adentro. Mas não é tequila, não. Arcentro. Sobre isso. Tá tudo bem. Continua. Porra, é quase uma tequila aqui.
Era pra ter sido antes. Agora a Camila ia estar como? Mostrando as tetas. Eu ia ter perdido tudo. Qual é a cagada? Fala aí. Então. Peraí que meu estômago tá digerindo. Ele deixa eu pegar aqui, tá falando comigo. A maior cagada hoje, e que eu vejo, que eu me arrependo muito, é de não ter ouvido minha intuição com pessoas. Então, todos os meus, as minhas insistências e as relações que me levaram pra uma crise, assim, realmente de... Porque quando você... Pessoas... Você acredita que a tua intuição tem muito a ver com espiritualidade? Depois a gente vai falar sobre isso. Eu queria muito falar sobre Deus com você. Tá. E então, eu acredito que os meus arrependimentos têm a ver com eu não ter ouvido minha intuição. Então, sempre quando a gente... A minha massagista fala muito sobre isso. A Carol, quando você conhece uma pessoa e essa pessoa tem... Na relação com você, ela sempre apresenta alguma coisinha que te deixa desconfortável. Tipo assim, nossa, a Tami fez aquilo. Me. Peito, né, dói. Me. Sabe, me deixou desconfortável, mas foda-se, é o jeito dela. Mas a Tami falou aquele negócio. É a sua intuição. A sua intuição falando assim, ei, você não concorda com essa atitude. Então não insista nessa pessoa, porque é uma pessoa que não tem valores semelhantes aos seus. E as pessoas Perfeito. Se mostram quem elas são nas atitudes mais atitudes. Irrecorrentes. E aí eu olho pra trás hoje, todas as pessoas que de alguma forma cruzaram a minha vida, que me fizeram sofrer em negócio, em relações de negócio, são pessoas que eu olho pra trás e falo, essas pessoas eram desde o início. Só que eu relevei, porque a gente, é o jeito dela. Não, deixa pra lá, não é o jeito dela. Não, só que não é. É a sua intuição falando, olha, essa pessoa é uma pessoa que não tem valores seus. Está te incomodando uma atitude que ela fez com alguém, espera. Que vai vir pra você. Exato. E aí, teve um ano onde, cara, todo mundo que cruzava o meu caminho, pessoas que eu contratava, pessoas, tipo, que não eram profissionais, que não entregava, eu pagava, não entregava, e, ou pessoas que, cara, teu usavam, coração gritava. Gritava, só que eu sou a pessoa que fala assim, deixa... Ah, ó, se tem alguém trouxa nessa vida, engolir, é a Camila. Tem, eu vou engolir tu acha, tudo. Tu acha que eu sou trouxa? A Camila é trouxa 10 tipo, vezes, eu prefiro só tem cara. É, eu prefiro dormir mordendo o lençol do que falar com outra pessoa que eu tô desconfortável. Porque eu não quero que ela se sinta desconfortável. Só que eu aprendi, sabe? Então, hoje nossa, eu já consigo então, falar. Falar, olha, eu não me sinto confortável com isso. Essa é a questão. Se comunicar. É uma questão pra você. Se for uma questão pra você, eu não trabalho desse jeito. Por exemplo, o valor número um pra mim na minha equipe é lealdade. Nossa, é o nosso. É o nosso. E eu nosso. Sempre falo pra todo meu time. Você não pode é fidelidade, cagar é lealdade. Estamos juntos. Tem uma frase até que a gente sempre fala. Estamos juntos até debaixo d'água. E é muito foda. Sim. Eu quero contar com você. Nós estamos no mundo do digital. E como eu percebi... Empreendedorismo, empreendedorismo, geral. Mas eu acho... Eu não sei se, de repente, o digital, por conta de hype, seguidor, não, eu status... Eu sei, não é isso. O lance é... Pessoas que deram errado comigo. São pessoas que eram de um mercado, passaram pela Move e falaram, nossa, como é fácil ganhar. É muito fácil. Eu acho que é oportunismo. Tem uma coisa que eu sempre falo. Que oportunismo. É diferente de ambição. Exato, é diferente. Entende? Eu sou uma pessoa extremamente ambiciosa com os meus objetivos. Sou obcecada. Mas, cara, eu não passo por cima de um bom suporte pra fazer dinheiro. Exatamente. Teve uma época, naquela mesma época da Moving, que você vai ter que ser a CEO. Eu lembro que a gente teve um mentor e aí ele queria fazer um lançamento muito grande. Aí ele falou assim, cara, vamos fazer... Eu nunca tinha feito um lançamento no WhatsApp, né? Esqueci o nome do lançamento no WhatsApp. Como chama? Meteórico. E aí ele falou, cara, vamos fazer WhatsApp, eu nunca tinha feito. E ele falou, vamos contratar umas 5 pessoas pra ficar no WhatsApp. Saco, e aí eu suporte. Falei assim, mas vai perder a qualidade do atendimento, não vai? Ele falou, ah, perde um pouco, mas é porque a gente precisa correr não. pra fazer os grupos. Aí, beleza. Aí eu falei assim, então, mas é que eu não quero perder a qualidade, o atendimento da Movinha é muito personalizado. A gente manda áudio, a gente tem um jeito de atender muito nosso. Não, mas tem que fazer assim. Perde, mas você vai ganhar dinheiro. Eu falei, não. Não. E nesse dia eu falei, não vou. Eu não vou sacrificar um suporte que tá sendo construído há anos, uma reputação de um suporte que poucos têm no digital. É isso mesmo. Nosso suporte é foda, cara. Não tem suporte, é muito pouco suporte que cuida das pessoas. Entende? E aí, por causa de mais dinheiro... Então, assim, eu amo dinheiro. Dinheiro é minha vida, eu curto dinheiro pra caralho, amo ter dinheiro, quero ter mais, acho
tem que ter muito mais dinheiro. Só que existem coisas que eu não faço por dinheiro. Por exemplo, a Moving bateu o martelo que não faz publi. Se eu soubesse as empresas... Era isso que eu ia comentar agora. Quando eu lembro da Moving, eu lembro de liberdade e exclusividade. Sim. Eu lembro disso, sabe? Dessas duas... Eu lembro de publis que várias... Você já chegou a comentar sobre isso, que várias empresas chegaram até você. Sim. E você falou, não. Não é negociável. Não, acabou. Porque se de repente o teu suporte não atender a minha cliente, eu que indiquei. Exato. Exato. Eu lembro de você falando exato. Isso. E outra, tem coisas que assim, vai me pagar quanto? 10 mil? 20 mil? Isso daqui eu faço assim. Eu faço stories, arrasta pra cima, não arrasta então, pra cima. Então assim, tem coisas que não compensam pra mim. E a reputação é uma delas. Por quê? Porque as pessoas... Porque a reputação é quebrada assim. Adoro. É muito foda. Sabe que nesses momentos... A Luca, né? Já bebi já um negócio aqui, já tô começando a ficar mais soltinho. Nesses momentos eu vejo quando... Por que a gente se dá tão bem, todo mundo, sabe? A gente tá muito alinhada ao que a gente acredita. Propósito. Porque isso, amiga, nada mais é do que um planejamento a longo prazo. Sim! Aonde eu quero chegar... E detalhe, pra mim, a Tami, né? E a Camila, o nosso nome é vale algo que mais. Vai abrir qualquer porta. Total. E se ele estiver manchado, não tem negócio. Não tem negócio. Não tem. E tipo, independente, até porque eu e ela não vamos conseguir dormir à noite imaginando que algo está acontecendo. Não dorme, não dorme. Você eu sabe não durmo. Disso? A gente não dorme, né? E a não porque assim, você que está aí me olhando agora, né? Me olhando agora. Você acha mesmo que a gente não sabe o que está acontecendo contigo? A gente sabe. Vem até a gente. Então tudo vem até a gente. Vem no limite, no teto. Ela só passa pra mim quando tá tipo, cara. Exato. Eu preciso te contar. Mas grande parte chega e a gente tá de olho. E tipo, sim, e é se muito louco. For merda, a gente se coloca no lugar do outro, porque isso chama empatia. Empatia. Tá? É muito ela fala, louco. Cara, se ela tá com dificuldade, eu tenho que, no máximo, fazer tipo, o mais mastigado possível, porque eu preciso resolver esse problema. Ó, eu sou a gerente de vendas, né, do suporte inteiro. Quantas vezes eu te mando áudio de clientes que às vezes nem vai comprar, mas eu mando... É lindo. É lindo. Ah, tu recebe também, né? Ah, os depoimentos? Sim. Eu mando pra Tami e eu falo, manda um áudio que eu vou encaminhar pra ela. Ah, já mando chorando já, né, gata? Porque é foda. Entendeu? Sim. E é esse o diferencial. É, quando você começa a olhar pra sua empresa, não só pra números e pra pessoas. E, gente, tudo muda. É suporte bom em todos os processos. A gente, por exemplo, reembolso. Reembolso acontece, óbvio. Normal. Porque reembolso é nada mais é do que uma pessoa que não entendeu uma que coisa, não é o que eu queria. E tá tudo bem. E pra mim, reembolso, já fica a dica já. É que a oferta não foi tão boa. Se não tiver reembolso, a oferta não foi tão boa assim, não. É. Então, tem que ter reembolso. Tem que ter reembolso. E tá aí muito louco. Eu lembro de várias pessoas que compraram produtos e. Ai, Cami, não era o que eu tava pensando e tal, que era reembolso. E tudo bem. Cara, um mês depois, a mesma pessoa compra e me manda assim. Cami, eu só comprei de você porque vocês foram tão solícitas em resolver o nosso reembolso. E, tipo, vocês são incríveis. Com cara, a gente acontece porque isso. Porque eu já... Cara, eu conheço várias pessoas do digital, dos bastidores, que não respondem suporte em 7 dias pra falar que não vai devolver. É. E fica uma dica também. Bloqueia. Fala e mal de cliente. Uma dica também é fazer. O pós-venda é extremamente importante. Total. É, teve é um, o suporte. Teve né? uma venda que eu fiz e que eu estipulei com ela. Eu falei, pra você comprar o curso, nós vamos bater uma meta. Nós vamos fazer uma meta sua. Não, e a Camila fala com todo mundo. É muito louco. E quem inicia a conversa é a nossa assistente, e aí quando essa pessoa tem um interesse, sou eu que entro, né? E aí eu pergunto qual é o seu nicho, o que que você faz, qual a sua maior dificuldade. O tal do, eu só quero ser escutada. Exatamente, sabe? E eu quero dizer se o Infoderá é pra você, porque se o Infoderá não for pra você, eu não quero te vender, porque eu quero ter resultado, eu quero ter depoimento. A gente faz a mesma coisa. A gente faz entendeu? A mesma coisa. E aí eu coloquei uma meta. Eu e essa cliente, a Vanusa, maravilhosa. Vanusa! Vanusa, perfeita. A gente conhece a Luna, né? Beijo, Vanusa. Beijo, Vanusa. E aí, depois, cara, foi muito louco. E esse é que eu coloquei na minha agenda, após tantos dias que nós combinamos essa entrega, eu mandei mensagem perguntando, e aí? Nossa meta foi batida? Como que foi? O que que você fez? E acabou que ela...
tava num momento X da vida dela, pediu ela teve um pedido de noivado, ela me mandou o vídeo do noivado dela. Eu falei, caralho, nessa época, ela deixou de pagar a escola das filhas pra pegar o Infodera. E aí, isso vai entrar até na aula de vendas do Infodera. Nossa, né? Na aula de suporte. Porque se você pegar a conversa, não foi induzindo compra e foda-se seus filhos. Não. Não foi isso. E aí, ela decidiu... Os aprendizados do passado te fazem não repetir os mesmos erros. Exatamente. Ou seja, vocês passaram pelo processo de venda literalmente induzida e falaram, não, cara, você não vai engolir. Você não vai engolir isso. Só vai você vai comprar se você quiser. Gente, é um tiro pela culatra. Puta, alguém que comprar. Quem não entende isso é burro. Que é um tiro pela culatra. Você vender pra uma pessoa que... Que não vai fazer o seu produto, que não vai usar. Outro dia que mesmo, não vai... a menina mandou uma mensagem assim pra Patrícia. Oi, tudo bem? Eu quero muito comprar o curso. Tem quantos dias pra eu poder fazer reembolso se eu comprar? Mandei um áudio pra essa menina. Falei, olha, amiga, posso te dar uma dica de coração? Nossa. Eu mandei também! Seguinte, não compra. Eu falei é isso também! Mesmo. Sabe por quê? Porque se você tá entrando nesse curso já aprendendo no reembolso, é porque você não tá preparada pra isso. O que eu te falo, tá? Ah, faz uma análise... Isso. Vê se é pra você mesmo. Exatamente. Eu não quero que você entre, porque assim, é um treinamento ao vivo. E talvez no dia seguinte você ache que não é pra você e você peça reembolso. E eu vou entregar ao vivo pra você toda a minha metodologia. Eu não tenho interesse que você entre se você já tá querendo pedir reembolso. Então Exatamente. Eu sugiro que você consuma as coisas gratuitas, gere resultado e num segundo momento vai ser uma honra de receber. Exatamente. Só que agora, não, pra mim, não é negócio de receber, não. Eu fiz isso com a Camila. Exato. Cara, eu tive uma satisfação tão grande. É do caralho, porque é inegociável, amiga. E outra, é você ter poder sobre as pessoas que acessam o seu negócio. E você se sente uma líder quando você vê que, cara, eu não faço tudo por dinheiro. Porque exatamente. Eu já engoli muita coisa por dinheiro. Eu já tive crise Camila de ansiedade. Camila bebe. Eu já tive crise de ansiedade. Porque eu tô plena? Tá pleníssima. Ela tá só rosinha. Tá nem na metade da garrafa. Eu já atendi cliente muito, muito tóxica, porque eu precisava da grana. Exatamente. Então, eu trabalhei muito infeliz porque eu precisava daquele dinheirinho. Então, hoje, eu tenho a escolha de não ter um cliente infeliz porque eu não preciso mais. Não é uma coisa que eu não vou comer. É uma coisa que, tipo, cara, eu posso hoje te escolher e te direcionar e falar, não compra. Exato. Entendeu? Não. Então, eu acho que isso é tão precioso, só que isso só vem com experiência validada. Gente, esse podcast deveria ter 3 horas. Devia mesmo. Uma única pergunta que eu faço pra você... Mas você vai perguntar, tipo... Deixa eu... Gente, vai, que horas são? A gente tá aqui. Ia tá uma hora e meia. Uma hora, porque entrou 10 minutos depois, 1h20. 1h20. Amo. Sobre arrependimento. Quero que você fale também. Tá, fala a sua primeiro e depois eu venho com a minha. A minha é ter tretado com muita gente. De graça. Porque assim... O arrependimento. Qual foi o seu maior arrependimento na internet? Na internet. Pra mim foi ter tretado... Porque assim, quando eu briguei com... Não, eu briguei sozinha muitas vezes. Era revoltada. Eu sei. Eu sei. Eu acompanhei. E depois disso, ela brigou comigo ainda quando eu fui brigar com ela, porque ela brigou com a galera que não podia brigar. Não, né, que não podia. Que não fazia sentido brigar. É o jeitinho dela. Só que não foi até ano passado, não. Foi até uns anos atrás, só. Uns anos atrás, ano passado. Ano passado, não. Não, não foi ano passado, não. Depois, foi antes. Tá. E aí... Só que assim, eu acho que eu briguei com muita gente, e eu briguei com gente grande, né? Eu dei uns posicionamentos, tipo, nada a ver. Pra mim, hoje, eu olho pra trás, pra mim era puro recalque. Era recalque. Porque assim, a gente tem... nossa, cresceu e tal. Cara, eu entendo. Não é recalque, amiga. É ego. É ego. Ego. Direto, eu falo assim, caralho. Porque dói. Ver a outra pessoa crescendo e você não. Porra, eu tenho 3 faculdades. Dói alguém usar algo que você criou. Você eu sei, Nossa. Aí a pessoa vai lá tomar posse de algo que você não é ninguém. É. Aí a pessoa vai lá tomar posse e replica. Você fala, caralho. Velho. Sim. E aí, o que acontece? O pior é que você não tá no mesmo palco que o outro. É. Porque, e detalhe, quem é que copiou? Você que é o pequeno. É. Nossa! E aí eu tretei. Hoje em dia, de verdade, só que aí me entra... copiou. Eu falo só que aí muito. Entra aquilo lá que te irrita, te domina. Exatamente. E quando você sabe seguir plena, como se você não visse e não ouvisse nada à sua volta, só o que você tá construindo... Cara, é uma sensação. A Camila tá com um
uma cópia aqui. Eu tô com uma cópia aqui que eu não posso mostrar. Se liga. Olha, essa, eu vou falar essa legenda. Não pode. Não pode mostrar. Mas eu tenho certeza que essa pessoa lá estará assistindo. Ah, lógico. Quem esses é? Esses stories. E aí eu mandei pra Tami um anúncio que eu vi. Eu mandei pra Tami e eu falei, a fonte... Para desde sempre, né? É. Eu falei, a fonte nunca seca. Que copiem mais... Porque sempre estaremos à frente. E esse é o rolê. É. Quando você está sendo... Eu acho que essa mentalidade que só precisa que, ser Cami, mudada... Tem uma coisa que eu preciso você falar tá sendo... pra vocês. Manda, amiga. Vai, fala. Que agora entra em mentalidade. Eu sofria muito cópia no começo da movie. Eu era tipo a Tami. Eu passava nos stories, eu compartilhava a pessoa que me copiava. Marcava ela e falando, que lindo, parabéns. Ai, quanta merda eu fiz quanto a isso. E eu fiz isso várias vezes. E aí, o que, que eu percebi? Que eu, com o meu tempo, era mais importando e vivendo e doendo e sofrendo por aquilo do que me importando em continuar sendo a primeira nas coisas. E aí, ano passado, cara, a Tami passou com isso por comigo. Não, e ano passado Eu acho legal dar uma ênfase nisso. Uh-huh. É, de que você viu isso com a gente, de que eu e a Camila vivemos um momento muito difícil. Eu e a Camila Vidal. É... A questão do teu nome estar na boca de pessoas que não têm noção... De quem você é. De quem você é, dos teus valores. Sim. E detalhe, você não consegue falar, porque senão você dá palco. É. Pra falarem questão... mais do que não sabem. Exato. E a questão é o seguinte. É muito desesperador. Falando assim claramente, hoje, as principais haters que eu tenho são pessoas que eu mais falei na música. Ah, tudo bem? Bem-vinda. E aí, amiga, tem uma menina que pessoas elas... foram minhas alunas. Tem uma menina que ela sempre... Todos os lugares possíveis. Um dia eu recebi um print de uma aluna minha falando, Cami, eu entrei num grupo de empreendedorismo no WhatsApp. Menina, lá era só falando mal de você. Era de uma tal fulana. Eu falei, nossa, não é esse nome. Fui procurar a fulana. Puta do histórico no direct comigo. E parou você, de me seguir. Geralmente você deu um suporte bizarro. Não, assim, você, eu sempre fui super amorosa. Sempre, tudo. Não, e você responde dúvida, faz tudo. Dá e aula. Manda o áudio. É, aí a menina não me seguia mais. Mas gravei o nome dela. Passou um ano... Tipo assim, viciada. Passou um ano, ela me seguiu de volta e ela respondia a todos os meus stories. E eu continuei respondendo ela normalmente. Mesmo sabendo. Aí ela parou de me seguir de novo. Aí eu vi ela onde? Em todos os lugares falando mal da movie. E aí, eu percebi que era assim, muito normal. É que a maioria eram pessoas que às vezes nem eram meus alunos. Eram pessoas que me seguiam, que conversavam comigo. Só que eu acho que existe uma coisa que é... Nossa, eu sempre acompanhei a Camila e olha onde ela tá e eu não tô. O que, que ela fez, essa vagabunda? Que eu não fiz. Sabe a síndrome da Juliette? Big Brother. Vamos pegar uma referência aqui pra galera entender. O que, que aconteceu no Big Brother? As pessoas do Big Brother odiavam a Juliette porque... Como que pode uma pessoa não falar? Como que pode uma pessoa ser tão verdadeira? Como que pode uma pessoa não ver maldade em nada? Ela tá fingindo. Mas tava todo mundo vendo. Então, qual que é o lance deles? Como que pode ela tá onde ela tá e nunca ter acontecido nada? Nunca ter vazado nada? Nunca ter feito nada? Ah, a máscara vai cair em algum momento. É um personagem. Não, e o pior é eu que... Sabia, eu sabia. O comentário eu tô é esperando. Esse. Eu sabia. Só que... Aí você fala, ah, nossa, você viu que a Camila Oliver pegou no peito da Camila Vidal? Eu sabia. Que delícia. Então, assim, sempre tem um eu que sabia. Delícia. Só que aí, o que, que aconteceu? Ano passado, eu sou muito adepta de todas as coisas de fortalecimento de mente. Então, eu sempre, há 10 anos, eu acredito em lei da atração. Há 10 anos, eu Sim. aplico. Eu sou muito, muito cadelinha da lei da atração e da mentalidade. Só que ano passado, eu comecei a estudar e não só aplicar. Porque a gente fez o programa de aceleração, que uma das esferas é a mentalidade. Então, eu comecei a estudar teoricamente, né? Mais do que só aplicar, porque existe uma diferença muito grande. Total. E eu comecei a estudar, pegar referências, pegar estudos, estudar a fundo cursos, pessoas, histórias. Eu passei da camada do aplico a lei da atração e dá super certo pra camada eu quero entender. Entender o porquê. Tanto que eu tenho, acho que, mais de 90 livros de lei da atração, uma caralhada de mente e tal. Gente, eu juro por Deus, eu não sei que raios aconteceu, que eu criei uma camada blindada sobre mim, e parece que eu não me importo mais nada que falem de mim. É tão louco, porque eu comecei a estudar e a compreender, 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 e eu me desfiz de
dessa importância que a gente dá pro que o outro tá falando, uhum. Porque eu lembro até de uma conversa que eu tive com a Tami, de quando a gente vê essas pessoas falando da gente, dá a impressão que o mundo é desse tamanho, que todas essas pessoas sabem uma coisa que a gente não sabe. Exatamente. Que elas estão falando sobre a gente, a máscara vai cair, mas que máscara? Que máscara? O que todo mundo tá falando? Eu não sei. E de onde eles estão tirando isso? De onde tá acontecendo? Só que a gente esquece que o mundo é assim. E essas três pessoas que estão aqui, quatro pessoas, meia dúzia de pessoas... É nada. Tá. E aí a gente tá sacrificando um mundo enorme por causa de meia dúzia de pessoa frustrada, porque eu acredito numa outra frase que é: quem tá fazendo não tá falando, quem... Exatamente. Tá falando não tá fazendo. Então, você tem que ser uma das duas, ou quem tá fazendo ou quem tá falando. É. Perfeito. E aí quando eu comecei a emergir totalmente nesses estudos, eu comecei a criar uma barreira tão grande, que é tão louco, que hoje passa por mim como se fosse um livro com páginas em branco, não importasse nada. É, não, eu li esse processo. É muito louco como... E é uma coisa que às vezes eu nem eu entendo. Ah. Aparece um post de alguma coisa, eu clico nas três bolinhas, não é relevante. Eu não tenho mais problema. Ah. Foi uma blindagem que aconteceu. Oh. Que, ó, Freud explica, porque eu não sei o que aconteceu. Deixa eu familiarizar vocês. A gente passou por um processo o ano passado, no meio do ano passado, eu e a Camila. E foi bem turbulento. Eu acho que uma coisa que me impactou muito é... Pensa bem, você quer muito palco, né? Eu quero ser reconhecida, eu quero ser uma pessoa que as pessoas olham e falam... Adorada, você é incrível, admirada. Você é maravilhosa. Só que lembra sempre o seguinte. A mesma coisa que acontece com a família, teus amigos e todo o teu círculo social muito próximo acontece também de uma maneira de maior escala na internet. Então as pessoas que também chegam no teu direct falando: meu, você é foda, você é do caralho. É a mesma galera que também pode vir a falar mal. Eu falo muito, assim, sobre a maturidade, né? Você tem um processo de maturação. E eu acho que Deus é muito perfeito, que ele fala assim, o seguinte, ó, eu tenho algo muito maior pra você, e chegou um momento de eu colocar esse obstáculo e você passar. Sim. Pra que lá na frente tenha algo muito maior e você esteja pronta e preparada. Sim. Pra acolher o que eu desejo pra você, minha filha. Porque agora... Total. É a hora. E naquela hora eu lembro que... Meu, eu te mandei o vídeo da igreja. Falei, amiga, eu tô na igreja. Pra vocês duas. Falei, gata, tô na igreja. E eu tô mal. Tô muito mal. E a Camila assim, meu... As duas Camilas. A Camila assim, vem pra casa. E a outra Camila, amiga, vamos jantar agora. Tipo, sim, era meio dia. Vamos jantar agora, tá ligado? A gente tava variando. É, vamos jantar. A gente muda o tempo, o espaço-tempo é o nosso. É. Só que é importante salientar do quanto você tem que estar blindada com pessoas certas do seu lado pra te apoiar na hora certa e principalmente não se iludir e nem ludibriar com que o glamour, né, que acontece no digital, que acontece no empreendedorismo, sim, em qualquer segmento, de que você... A gente espera, amigo, reconhecimento. Só que eu acho que o principal reconhecimento é você se olhar no espelho e falar assim, cara... É, eu tenho os meus valores, eu sei muito bem quem eu sou, eu sei onde eu quero chegar, eu sei com quem eu me sento. Uhum. E de fato, qualquer coisa que venham a comunicar sobre mim, etc, eu não me resumo a isso. E eu outra, sei o e que tem eu olho no espelho. Dois pontos pra mim que são cruciais, eu tenho entendido, que fez muita diferença pra mim e hoje é o meu mantra, assim, no meu trabalho. A primeira coisa é, assim, é um aviso pras pessoas. Tem que ter inteligência emocional. Muito. Total. Porque o que acontece? Quando uma tia nossa fala do nosso trabalho, a gente caga, porque a gente conhece ela, ela conhece a gente a vida inteira, e você fala, ai, foda-se. Só que quando alguém que não te conhece, nunca sentou com você numa mesa, fala sobre você, você fica sem entender. Porque você fica assim, cara, eu nunca vi essa pessoa na minha vida. Como que ela pode ter uma ideia tão formada sobre mim? Não, e o pior... Mas, na verdade, é o que eu ia complementar. E é uma coisa que eu sempre falo pra Tami. O que as pessoas falam, nada tem a ver com você. Tudo tem a ver sobre ela. Eu acho que é aquela frase, a beleza tá nos olhos de quem vê. E o que que eu acho dessa frase? Eu acho que dessa frase, assim, a gente enxerga o mundo baseado no que existe dentro da gente. Exatamente. Então, é muito fácil a gente olhar pra mesma situação e você falar assim... Nossa, olha lá, a pessoa vai se aproveitar. E a outra olhar e falar assim, nossa, que legal, uma nova amizade se formando. Por... Perfeito, quê? É isso. Porque é sobre quem eu sou. Porque é o que tem dentro de mim. Então, valores. Se eu tô falando assim, a máscara vai cair, é porque provavelmente a sua máscara tá sendo difícil de segurar. De segurar, exatamente. Então, você acha isso. Que o outro também tem uma máscara. Vamos descobrir. E quando você não vê maldade, né? Óbvio que a gente é sagaz, né, no mercado. Mas quando você não enxerga o que o outro tá enxergando...
É porque, de fato, cara, você não é aquilo. Então, tem que ter inteligência emocional, até porque eu vejo muitas pessoas no digital que não aguentam o tranco de um hate e aí expõem isso sobre o negócio dela. Exatamente. Então, tipo assim, receber um hatezinho, já, já é o final do mundo. Não, olha só o que eu recebi, que eu não sei o que ela... Você deixa um hate ser muito mais importante do que os seus produtos, do que os seus clientes. Você dá palco pra um hate. Você não é... Você não... Você põe o mundo em volta daquilo. Então tem que ter inteligência emocional. Porque se você bota o trabalho acima do que você tá fazendo, se você bota um hate, um comentário, ou alguém, ou papapá, acima do que você já construiu, seu trabalho, né? Você tá lá num pré-lançamento, você tá lá num processo, aí você pega um print. Gente, olha isso. Você parou o seu processo, porque então isso virou exatamente mais importante. Exatamente. É, mas eu acho tem também... Tem zero inteligência emocional. Mas também, amiga, a gente tá num momento que a galera tá cavando... Um cancelamento, né? Tem isso também. Ah, sim. Tem o cavando, eu quero ser cancelada porque eu quero ser vista e etc. Sim. E tal. Mas aí a pessoa tá consciente. Ela tá consciente, eu falei uma coisa aqui porque eu sei que vai polemizar e eu quero que compartilhem. Mas tem as pessoas que... Só que tem que ter peito tem, pra segurar. Tem, porque, assim, tem quem não tem também. Não adianta jogar um hate, um cancelamento... Sem saber o que vai vir, né? E não sabendo o que tá chegando. E aí tem o segundo ponto que, cara, hoje é o meu mantra e foi isso que me ajudou 100% a não parar nunca mais a olhar pros lados. Que é entender que a gente tá fazendo o nosso trabalho. Então, assim, é muito foda quando você tem a consciência de que eu só tô fazendo meu trabalho. E eu só vou focar no meu trabalho. E a única coisa que importa... Não, é libertador, não é? É? É libertador, você não é? A única coisa que importa é o meu trabalho. Eu tô cagando pro que estão falando, porque a única coisa que importa são as minhas alunas, o meu trabalho. Perfeito. E aí eu repassar revisito... meu conhecimento. Eu revisito ali os prints dos meus depoimentos e eu fico olhando e falo... Cara, não faz a única sentido. Coisa que importa é isso. Tipo, esse grãozinho de areia aqui... É irrelevante pra mim, porque a única coisa que importa é o meu trabalho. E se tem alguém que tá deixando de fazer o trabalho dela, viver a vida dela, colher os frutos dela, pra poder falar de quem tá fazendo, seja do jeito que for, ela julgando certo ou errado, alguma coisa tá errada pra exatamente. Ela. Porque eu tô fazendo meu trabalho, eu tô colhendo meu dinheiro, eu tô enriquecendo, eu tô tendo alunas, eu tô tendo feedback, eu tô vendendo. Então, o que que tá faltando na sua vida pra você ter tempo de olhar pra vida do outro? Porque eu acredito que na nossa vida a gente já não tem tempo pra nada. Exatamente. Eu não tenho tempo porra. Pra nada. Eu não tenho tempo pra porra nenhuma. Eu não tenho tempo pra olhar o que alguém tá fazendo. Eu não tenho tempo pra ficar comentando. Pra digitar, pra se eu parar. Gostei ou não gostei. Ai, se eu não gostei, foda-se. Eu não tenho, eu não tenho tempo. Eu só paro pra falar quando uma coisa é extremamente relevante pra mim. Entendeu? Quando realmente se eu tô aqui importa. Com vocês é porque é relevante pra mim. Porque te você não amo, gostaria. Gostosa, ai, maravilhosa! Porra! Gente, chega uma hora que a maturidade do negócio é, isso é você falar não. Tami, eu não tenho tempo pra esse print que você me mandou, entendeu? Foda-se, tchau. Porque eu tenho uma coisa tão importante pra fazer agora. E quando você vira essa chave, nada quebra te bloqueia a sua mentalidade. Nada, nada te tira dos motivos não pra ação. Não tira, não tira, porque é, literalmente tudo é uma mais mente forte. Blindada, né? É, é tudo mais forte. Agora, o que eu gostaria de saber, Ká, o que você gostaria de postar e não posta? O que você gostaria de, tipo, um assunto assim, X? Tá fora da porra. Tá fora do meu conteúdo, de tudo, do que... Ai, que minhas você... gatas. Suas gatas. Ai, falei isso, são maravilhosas. Minhas gatas, entendeu? Porque elas são tão lindas e fofas, mas não dá engajamento. Não gera, dá engajamento, mas não gera venda. Então, like não paga as contas, elas ficam em casa. Elas ficam em casa. Maravilhosas. Não, as gatas, eu amo um funk, eu adoro, mas assim, eu amadureci a comunicação da minha marca. E apesar de a Moving ser 100% reflexo da Camila... A Camila, no começo, estava muito cagando. E, cara, eu punha tudo. Hoje, eu consigo buscar outras referências que potencializam muito mais o meu trabalho. Quem você é, né? Exato, seus valores. Exato. Então, obviamente, tem coisas que a gente expõe ou não expõe. Por quê? Perfeito. Porque é como... E hoje eu tenho uma coisa assim, muito... Uma regra. Isso daqui que eu estou postando agora... Faz as pessoas entenderem mais ou menos sobre o meu trabalho. Se faz entender mais, então eu posto. Se isso gera um ruído... Vou até anotar isso. Sabe por quê? Porque a minha vida não acontece no Instagram. Eita, chama! É isso! A minha vida não é o Instagram. Eu gero dinheiro lá. Logo, se é um trabalho, eu trato como trabalho. Como líder.
Então, uma líder sabe escolher e falar assim, poxa, eu não vou postar minha gata hoje porque eu tenho aqui um lançamento. Postar uma gata, assim, no meio do nada. Então, eu não tô brincando no Instagram. Não é o meu diário. Não é meu diário. Não é meu diário, entendeu? Chorar as pitangas, eu choro em casa. Postar minhas gatas, eu mando foto pro Rafael. Eu vivo uma vida e exponho o meu trabalho. Então, pra mim, tá claro isso. Porque o que as pessoas precisam acessar de mim é o quanto eu posso te ajudar. O resto não te interessa. Te interessa é até onde eu posso te levar. Se você tá interessada no que eu tô fazendo na minha vida pessoal, é porque você também não tá focada no seu trabalho. E eu posso te ajudar como líder. Então, é isso que eu vou te expor. E tudo que fortalecer a minha mensagem, seja coisas da minha vida pessoal ou não. Por exemplo, eu amo falar com as minhas alunas, eu, tipo, fechou um contrato novo, cara, abre um vinho, sabe, comemora. Então eu vou postar um vinho, eu vou postar uma comida japonesa, porque isso tem conexão geral com a minha atmosfera, com a tua que narrativa. Eu criei com elas. Então não é sobre, ai, nossa, então você nunca vai ser você, eu vou ser eu, enquanto isso comunicar a força do meu negócio, entendeu? Porque eu posso me privar para ser eu em casa. Eu tenho, sabe, nós temos essa liberdade de, olha, o que você precisa acessar de mim é o quanto eu posso te ajudar. Se eu te mandar qualquer coisa a mais, isso é ruído pra você. E eu, como líder, não quero te gerar ruído. Então, por isso que eu não posto uma gata, porque eu não quero um monte de direct congestionando as minhas mensagens, falando, ai, que fofo, ai, que fofo, ai, que fofo. Eu quero direct falando, Cami, eu tenho esse problema, o que eu posso fazer? Porque esse é o meu trabalho. Todo o resto que não comporta, que não fortalece a minha mensagem, e não, eu não vou postar. E tá tudo bem. Entendeu? Porque eu tô aqui por uma coisa, é ajudar as minhas alunas, é levá-las de um ponto ao outro. Então, tudo que eu faço, por mais que pareça ser, nossa, que legal, a Cami tá num restaurante, tem conexão com alguma coisa que eu quero dizer, o que se eu vou falar. Se você posta, tem, né? Exato. Entendeu? E isso pra mim não é um problema, isso pra mim não é uma frustração, isso pra mim não é internet tóxica, isso pra mim não é, sim, nossa, mas você está se anulando. Não. Não. Eu estou dando voz. Eu tô passando por esse processo. A Camila tá passando por de esse vir processo. De uma influenciadora. Quantos anos tu tá, não, na internet? Eu tô na internet há 7 anos. Só que assim, como influenciadora, uhum, de fato, há 6. E aí, ano... E detalhe, influenciadora é entretenimento, amiga. Entretenimento, né? E é muito foda. Hoje eu até recebi um áudio sobre isso, sobre falando que meu poder de comunicação é muito bom, porque as pessoas param pra me ouvir. Uhum. E, cara, isso é muito massa, né? Só que meu poder de conexão sempre foi todo o meu universo de quem eu sou. Então, durante muito tempo, fui conhecida como a Camila Doidinha. Vai se fuder, eu sou muito mais do que a Camila Doidinha, entendeu? Eu escutava muito... É o tal do você é o que você posta. É. Não e tem aí era doi. Tipo, se você posta alguma coisa, existe um, você comunica mas algo e o outro interpreta. Mas sabe o que eu acho legal? É usar isso de forma estratégica. Exato. Pra que você mostre que, olha, isso aconteceu com a Moving, por exemplo. O que era a Moving no começo? A Moving era a Camila aparecendo descabelada, com olheira, com uma camiseta largada, arregaçada, cansada, pondo um funk, falando, ah, vai pra puta que pariu, que não sei o que lá, postando hate, falando, olha só quem me tava comigo, postando funk. Gerei dinheiro, não deixei de gerar dinheiro, sim, porque personalidade gera dinheiro. Sim. Só que o meu negócio amadureceu. E chegou uma hora que eu falei, nossa, esse nível de negócio e a mulher que eu me vejo, que eu quero ser, não é sobre o que os outros estão falando, porque o que os outros estão falando não me interessa. O sim. que interessa é como eu me vejo, a minha autoimagem a partir de agora no meu negócio. Então chegou um momento que eu falei assim, nossa, a líder da Movie, eu não vejo mais essa Camila. E foi quando eu comecei a entender e a pegar, resgatar outras coisas e amadurecer a minha comunicação. Que nem hoje, eu evito um pouco falar uma coisa que eu sempre falei, que é oi, miga. Por quê? Porque eu entendi que quando eu tô muito no miga, eu estou... Eu vou estar tirando um pouco a minha autoridade como líder. Então, eu deixo pra falar um miga no direct. Oi, miga, tudo bem, tal. Mas você vão mudou, ter lugares... Né? Que eu vou ter uma outra abordagem. E não é porque eu deixei de ser quem é. Eu melhorei quem eu era. Exatamente. Ah. Entende? É esse processo que eu tô. E, porque... e nós somos humanos. Se você não mudar... As pessoas não mudam da forma que elas não, te Não, e outra coisa, também. Tami. Se você não... Se a Camila Doidinha continuar sendo a Camila Doidinha há 10 anos, que merda que você fez com a sua vida. Exatamente. Esse é o rolê. Se eu continuar sendo a Camila descabelada, que ouve funk e que você aparece descabelada... Evolução. Que merda que eu fiz? Que não, eu tô exatamente. Faturando alto e eu não melhorei. E detalhe, nós continuamos ouvindo funk. Exatamente. Sendo loucas. Tudo...
Mas, sendo assim, doidinhas, mas mostrando o outro lado. Porque quando a galera vinha conversar comigo, a galera falava, caralho, eu não imaginava que você era dessa forma. Caralho, como assim? E o pior é que eu olhava pra Camila, eu via tudo isso, e ela falava assim, meu, mas não é possível. E aí, tipo, ou seja, você é de fato aquilo que você posta. A interpretação do outro tem muito a ver com aquilo que você tem de intencional. É porque... E ela, amiga, sou eu. E eu falava, mas. É porque, na verdade, não era intencional. Viado. Entendeu? Sério, tipo, você... não era intencional. Esse era o rolê, não era intencional. E aí chegou no período de pandemia, onde a gente tava numa luta por sobrevivência. Eu falei, cara, eu peguei todo o meu tempo pra estudar, pra se empenhar e pra falar assim, mano. Vamos Sim. investir no Infodera. Vamos... Tá, beleza. É quando eu parei, eu falei, mano... Opa, querida, eu esqueci de... Não que eu esqueci da Camila, não é isso. Mas eu mudei... Você aflorou uma nova parte sua. Eu mudei e ser quem eu era antes não fazia mais sentido. Não fazia mais sentido. Porque nós Sim. crescemos juntos, né? Sim. Não fazia mais sentido. E aí vinha aquela cobrança, nossa, tô com saudade de você, doidinha. Posso falar uma coisa? Quando eu mudei a minha imagem pessoal e tal, comecei a aparecer penteada, maquiada, essas coisas, eu recebi mensagens variadas. Recebi mensagens do tipo, ai, me conectava mais com a Camila largada. E recebi outras mensagens assim, Cami, eu tinha parado de acompanhar a Moving porque eu não te levava a sério. E agora Sou eu! Eu paro pra Total. Te ouvir. Mas e as pessoas que falavam... Ah, eu preferia a Camila da com outro jeito. Sabe o que eu falo pra essas pessoas? Eu falo assim, sabe por que você preferia a Camila com olheira descabelada? Porque era a sua justificativa pra você ter essa vida de merda que você tem. Exatamente. Então era a pessoa que falava assim... Se a Camila que tá na frente da Moving fatura X reais tá descabelada, logo eu também posso estar. Então as pessoas jogam em você a responsabilidade de assim... Não melhora, porque você é a pessoa que eu me inspiro pra aparecer descabelada e tá tudo bem aparecer assim. Então continua tendo essa vida de merda, porque aí eu também posso ter. Exato, exato. Eu não vejo de outra forma. E quando eu falei isso, muitas falaram, porra, Camila, eu via verdade. Em você a pessoa que eu tava e era confortável. Exatamente. Eu te ver descabelada pra mim. E agora quando eu te vejo assim, me incomoda. Mas me incomoda porque eu preciso me movimentar. Exatamente. E se não é esse o nosso papel de líder, o que que é então? O líder é isso, é a pessoa que faz primeiro para as outras olharem e falar... Porra, posso fazer também. É o seu aval. Exatamente. Entende? Então, se eu não for a primeira a fazer uma coisa diferente, a ousar, a fazer tantas coisas que a Moving, por exemplo, foi pioneira em fazer, não teria uma caralhada fazendo. Assim como a Infodera também fez. Assim como a Tommy também fez. É coragem. E assim, tem pessoas que vão ser líderes e então tem pessoas que vão ser lideradas. Exatamente. Eu prefiro ser líder. Exatamente. Por isso que eu não tenho tempo pra ver o que os outros estão falando. Exatamente. Entende? Porque a minha eu tô ali. Tô aqui do lado. Não importa o que o outro do lado tá fazendo. Foda-se. O que importa é qual que é o meu próximo. Qual que é o meu próximo. Quando você tá achando, você tá fazendo, eu já tô ali. Porque eu tô olhando pra frente. Quando você tá olhando pro lado... Você não anda pra Exatamente. Frente. É o tal do Ayrton Senna. Por que os carros, né, de Fórmula 1 não têm retrovisor? Porque eles têm que olhar pra frente, não pra trás. Não pra trás. Exato, são os carros de Fórmula 1. Exatamente. Tipo, eu tô aqui a milhão por hora. Tipo, você nem passou pelo meu lado. Tipo, meu querido, nem te vi. Nem me importa. Quem é você, não importa. Só tô olhando pra mim, né? Deixa eu fazer uma pergunta. Eu sei, né, pela minha intimidade com você, quanto você é muito espiritualizada. Não digo sobre questão de religião nem nada. O que que é a fé pra você, pra Camila, hoje? Olha, fé, intuição, todas essas coisas eu vejo como um canal direto com Deus. Então, eu vejo que quando você tem muita fé e obstinação naquilo que você acredita, todas as coisas vão ser movimentadas pra você fazer aquilo. Fé, eu falo que fé, paixão e disciplina não para ninguém. Não para. Se você tiver os três, só apenas isso, fé, que é acreditar no que não existe ainda, Exatamente. Né? No intangível, né? Tiver paixão por aquilo que faz, né? Entrega, porque a paixão te faz continuar, te Sim. faz se entregar e disciplina, que vence o talento. Exato. Você consegue superar qualquer coisa. E as pessoas acham que, pra mim não dá certo porque eu sou menos inteligente, porque eu tenho menos recurso. Só que se a pessoa que não é tão inteligente for extremamente obstinada, obcecada,
com paixão e com fé, ela vence qualquer Einstein. Qualquer Einstein. Uhum. Porque as pessoas que se acham inteligentes acham que só ser inteligente é o suficiente. Exatamente. Mas uma pessoa que faz todo dia a mesma coisa e ela é constante, ela acredita, cara, ela pode ser uma porta. Ela vai chegar onde ela quer. Uhum. Eu tenho essa experiência porque teve uma cliente minha, a mais tóxica. Ela saiu do zero. Quem nunca, né? Não, mas é demais. Assim, vários anos, como social media. Tanto que eu respondi ela no WhatsApp, eu desligava o Wi-Fi pra não ver a mensagem dela pra não surtar. Porque eu já tava chorando. Enfim, mas apesar de todos os efeitos dela, como uma líder... São as que nos mais ensinam. Ela tinha saído do zero. O marido dela do zero. Do zero. Zero, pobreza, tá? E eles construíram lojas e lojas e lojas. Gigantes. Tinham casas pra alugar, tinham mansões, tinham carro, tinham porra toda. E eu não entendia como uma pessoa tão... Não tão sagaz, inteligente. Porque assim, não era inteligente. Não era. Não era assim, não era... Não, e é muito louco. Não era, sei, era não, tipo não assim... Não sabia nem falar muitas não vezes. Não sabia falar, não sabia escrever, não sabia mexer no celular. Não, eu lembro que eu nem tinha um iPhone. Ela tinha, não sabia mexer no iPhone. Eu ficava... Como assim? Bitch, please. E aí eu, ela não sabia se comunicar, ela falava, ela não sabia escrever, ela falava fazer 27 vezes post feed, fazer 27 vezes post feed, aí eu entendi, ela tinha um dialeto próprio, a Fé olhava e falava, eu não sei como você... A interpretação era sua. Total. Ela sempre falava as coisas assim. Ela não punha... de, ponto, vírgula, a, esquece não, a palavra completa. Não punha. E aí, só que eu me intrigava. Tipo, como que essa mulher tem tudo isso, velho? Só que ela nunca desistia do que ela queria. As pessoas podiam deixar ela na mão. Nada, né? Ela falava assim, você me deixou na mão, eu vou aprender a fazer. E ela ia. Ah, eu tô aqui nesse evento? Onde que é tal coisa? Não importa, ela ia. Ei, onde que é tal coisa? Onde que eu vou? Ela não tinha medo, vergonha, mas ela ia atrás. Autonomia, amiga. Ela, cara, ela fazia tudo errado, mas ela fazia. Ela foi uma das primeiras a começar a fazer story quando lançou o story. Todo mundo falava mal dessa mulher. Ela tava cagando. Ela fazia. Todo mundo falava mal dela. Todo mundo falava, ai, ela mata, se exibindo. Sabe, cidade pequena. Normal. E ela fazia. E ela tava cagando. E esse foi o meu melhor aprendizado. Porque foda-se quem você é. Assim, em nível de... onde você nasceu, em nível cognitivo. De onde você nasceu. Nível cognitivo, principalmente. Foda-se o seu nível cognitivo se você... Uma faculdade, duas, foda-se. É obstinado. Obstinado mesmo, interessado. Você tem atitude. Você vai chegar lá. Por mais que você não tenha evoluído intelectualmente, você vai chegar lá. Você vai. E é muito louco porque quantas pessoas milionárias não concluíram nem o ensino médio? Não. Eu conheço um monte, viu? Não concluíram, largaram faculdades. Pessoalmente, eu conheço um monte. E aí, o que que acontece? Essa pessoa é obstinada pra cacete. Exato. Pelas coisas que interessam. Pode Pelo não... que é fundamental, né? Que vai agregar ela. Exato. Então, assim, a vida passa a ser... um jogo de interesses do que você quer se destinar mais atenção ou não. Fala assim, poxa, eu não quero aprender aqui isso daqui, mas isso aqui eu vou aprender porque isso é necessário. E aí você bota toda a sua atenção e você fica foda naquilo. Eu tive Entendeu? Uma relação muito foda com a Fé, porque assim, em 2015, 16 e 17 quase, foi mais ou menos 2 anos e meio, eu estudei muito comportamento humano. E quando eu estudei muito comportamento humano, eu comecei a entrar profundo em teologia. É, porque assim, eu acabei caindo por camadas, porque assim, eu sou uma pessoa que tem brilho, né? Eu falo muito do brilho. E você acaba questionando demais, né? Mas por que que acontece isso? Por que que acontece isso? E uma das coisas que eu acabei caindo, né? Que foi assim, eu entrei na história da arte, e na história da arte acabou entrando a teologia, né? Que é a igreja. Obrigada, amiga. Que é a igreja. É sobre o sistema, realmente, da igreja. E a igreja por si só, por tudo. E eu descobri muito o que era a igreja, né? Infelizmente... Você vê sobre uma manipulação de massa, sobre os grandes líderes que acontece perante os ignorantes. Quando eu falo ignorantes, são as pessoas que não têm conhecimento sobre determinado assunto, né? Acabam manipulando uma massa. E eu acabei me distanciando muito grande, assim. Eu perdi minha fé. Eu sou uma pessoa que, desde o momento que eu me vi por gente, eu desde muito pequenininha, eu falava assim, cara, eu posso não ter ninguém, mas eu tenho a mim. Porque minha família é extremamente desestruturada, minha mãe tava passando uma fase, meu pai também, meu pai é alcoólatra, minha mãe... perdida, 5 filhos, etc. Então eu não tinha ninguém, cara. Só tinha mim.
E eu, uma criança, olhava e falava, cara, eu não posso confiar em ninguém, só posso confiar em mim e em Deus. Então, pra mim, era muito a fé. E eu me vi mais velha, cara, assim, indo a fundo na fé, conhecendo a fundo o que, que era, de fato, né, a crença, né, as religiões, e eu me vi distanciando, porque eu não acreditava mais. Porque pra mim, tudo aquilo acabava sendo, de certa maneira, uma grande lenda, né, lenda urbana, um mito. E eu me distanciei muito. E eu falei, cara... Eu lembro que em um determinado momento eu comecei a cair em depressão. E aí eu olhava pra lá em cima e falava assim, cara, é o seguinte, mano, se tu existe, tu me devolve a minha fé. Porque assim, eu posso... eu falei, cara, eu fui movida por tudo isso. E a fé é acreditar no que não existe. Exato. Além de acreditar num poder maior, é acreditar assim, de que não existe ainda, que vai acontecer, que também vai dar certo. Vai dar certo, porque independente daquilo que você esteja passando, vai dar certo. E eu não conseguia mais acreditar em nada. Então, houve um momento em que eu questionei demais a Deus, as religiões, até que a minha ficha, depois de ano, né, eu entendi que é o ser humano, amiga. E aí entra aquele quesito que ele falou tipo, desde o início do podcast. O problema maior não era Deus, não era, sei lá, o que você acredita, né? Universo, etc. Não era a fé. Tudo aquilo que realmente tem em volta dela, sabe? Era o ser humano que utilizava da fé e da necessidade do ser humano acreditar em algo, alguma coisa que a gente sabe que é isso é inato, né, nas pessoas. Sim. E manipulava as pessoas com, de fato, uma segunda intenção. Quando eu entendi que não era Deus, não era o universo, não era Alá e o que for, era o ser humano, porque o ser humano é muito sujo, aquilo me ele trouxe de volta. Ele dá a interpretação que ele quiser. Exatamente. E aquilo me fez acreditar de volta. Falei, cara, entendi, me perdoa, me perdoa. Pra mim, a fé é o que me move ainda. De olhar às vezes pra Deus e falar assim, cara, o ano passado, eu falei pra você do Infodera, lembra? Tanto eu quanto a Cami passou por uma transição também. Eu olhar, assim, num momento muito de crise, um dia antes de abrir o Infodera de setembro, a gente entendeu, você passou pelo mesmo processo, sobre o tal do propósito. O propósito acendeu. E eu acredito piamente que o propósito tem a ver com muito... Eu não sei qual que é o nome que o pessoal dá e etc. Pra mim é Deus. É muito com Deus, assim. Sim. De olhar e falar assim, qual que é a tua porra da tua missão de vida nesta merda? Porque a gente questiona, Deus, será que eu vim na Terra pra pagar boleto pra acordar de manhã? Né? Só que qual que é o erro das pessoas? Vai te fuder, né? Que foi o erro que eu tive atrás de propósito durante muitos anos. Eu sempre quis colocar a felicidade dos outros no meu propósito, encaixado na proposta dos outros. E eu sempre achei que o propósito ia cair no colo, que ia ficar um anjo no meu ouvido, que ia... o propósito ia acontecer, o propósito ia aparecer. Só que o propósito, ele só vai aparecer de fato quando você se colocar em movimento. Perfeito. E foram anos outra... depois, né? Exato. E tem outra coisa. Você só... Eu acho que, assim, o propósito maior de todo mundo, no final das contas, vai ser igual pra todo mundo num formato diferente, é servir pessoas. Exatamente. É você ser um veículo pra todas as pessoas. Mas esse é o rolê. Só vai ser feliz quando você servir ao outro. Só que tem uma coisa. Você só muda a vida de alguém quando você muda a sua. Exatamente. Então, por isso que eu fico puta quando eu vejo alguém prometendo uma falsa promessa na internet de vá conseguir tal coisa. Porque ela não mudou a vida dela ainda e ela não quer tem como prometer a mudança da vida de alguém. Quando você muda a sua vida e você fala, cara, através disso, XYZ, no meu caso foi e empreendedorismo. O mínimo possível, assim, o mínimo possível. Tipo, no meu caso foi empreendedorismo, mudou a minha vida. Cara, então outras pessoas vão mudar de vida. E você passa os seus ensinamentos. Eu mudei a minha vida, de fato. Eu enriqueci, porque eu acho que mudar de vida, até mesmo falando em Deus, é você ser abundante. Exatamente. É impossível você mudar a vida de alguém. E eu duvido que Deus ache que você não vai ser abundante. Tipo assim, não, sua você vida nasceu pra é ser essa merda. Cara, você tem que colher os frutos do seu trabalho. Entendeu? E se você não tá colhendo os frutos, eles vão apodrecer. Exatamente. Caralho, e se ele não e se ele apodrecer... Passa o seu pitch, né? E outra, e se ele apodrecer, não vão ser sementes plantadas. Não. Então, você vai mudar a sua vida, você vai viver em abundância, porque é impossível você pensar no outro quando você não consegue pagar a conta de luz. Então, tudo é ruim à sua volta. Você vai viver sempre no desespero, exato, né? Sempre no susto. E aí, quando você entender, quando você tiver mudado a sua vida...
o seu propósito vai se apresentar. E aí ele vai te preencher de uma forma, que foi o que a gente viveu no passado, que eu lembro que entrou alunas, assim, num curso que eu tinha aberto. Foi o curso mais abundante. Cara, eu chorei quando elas entravam de felicidade. Isso nunca aconteceu pra mim. Eu chorava de, tipo assim, me sinto tão preenchida de alguma coisa que eu não entendo o que é. Eu tô feliz. E é algo inexplicável, e não foi, né, o maior lançamento financeiro. Não! Mas foi um momento de conexão tão divina que eu falei... Caralho! Sobre se conectar com propósito. Tem Exato! Tem uma foto minha... Só que quantos anos demorou? Amiga, tem uma foto minha abraçada com ela em que eu chorava, Sim. assim. Mas eu chorava igual uma criança. Mas não era um choro de... Era algo que vinha, assim, tomado por Transborda, dentro, né? Transbordado, é, de tipo fato. Tipo assim, a minha missão está sendo concluída. É. Esse é o rolê que eu, Camila Oliver, quero passar, porque eu acho que eu vivi muito tempo espelhando o negócio alheio e tentando aquele rolê replicar algo... É, sabendo que eu tenho um propósito, mas sem saber identificar esse propósito, uhum. sabe? Porque se eu não tenho paixão, se eu não tenho um amor por aquilo que eu faço, não vai valer de nada, porque esse negócio não é sustentável meu. Também. Então, Sim. é um negócio, não é com propósito no rolê iluminado e... Não, mas propósito nem transcendente, nem, é, nem é isso. É porque quando a galera fala de propósito, fala de algo muito... Uma utopia, né? Utopia então, real. Intangível, né? Intangível, não é, sabe? E outra, o propósito, ele vai mudar também, cara. Muda. Ele vai. Muda, ele, muda. E cada fase da sua vida. E outra coisa, você precisa se expor a experiências pra você se conectar cada vez mais com o seu melhor formato. Se encontrar. Exatamente, porque as pessoas acham, ai, não, pra começar você precisa de um propósito. Como que você vai... Sendo que você nem sabe. Identificar se você não se colocar em movimento. Como Exatamente. Você vai identificar que você tem paixão? Perfeito. Se você ama aquilo intensamente? Se você... Por exemplo, tudo que eu fiz até hoje, de alguma forma me conectou com o meu propósito. Te Por trouxe quê? Até aqui. Se você for ver, como que a Moving nasceu? Quando eu larguei o emprego, pedi demissão, eu tinha a minha agência, mas eu tava cansada de correr atrás de um propósito. Eu tava cansada de, tipo, fazer de tudo e não me sentir feliz. Fui abrir loja de roupa, descobri que eu odiava dobrar roupa. Fui abrir semijoia e descobri que eu odiava vender produto físico. E aí eu falei assim, eu tô tão cansada, o que que eu gosto? E aí eu abri um Instagram chamado Moving Girls, porque eu tinha uma conta no Instagram, como eu tinha agência, eu tinha uma conta de Instagram que eu testava coisas. Era uma conta vazia, sem foto, sem nada. Tanto que se você entrar no histórico de arrobas da Moving, já teve milhões de históricos de arrobas. Por quê? Porque era onde eu testava pros meus clientes. Todos são clientes meus. Eram clientes meus. E aí, eu peguei aquele meu Instagramzinho que eu tinha de teste e falei assim, ah, eu vou criar um lugar pra eu poder me expressar. E foda-se. Eu só quero me expressar. Porque, liberdade. Porque o briefing de um cliente de social media me deixa presa, minha criatividade tá presa. Eu só quero poder falar o que eu quiser. E o primeiro post da Moving era 100% home office, e agora? E a Moving nasceu pra eu me expressar. Nasceu como um grito de expressão. Tipo, eu quero falar sobre alguma coisa, eu vou criar esse Instagram pra eu poder me expressar e parar com esse fogo no cu de investir em um monte de coisas que não são Por felicidade. Por isso ficou tão feliz quando eu falei, tipo, da proposta do podcast, né, viado? Por quê? Porque ela falou assim, amiga, qual que é a pauta? Eu falei, amiga, não tem pauta. Não tem pauta. Falei, a incrível. Pauta é, senta e vamos conversar. E vamos conversar. Eu amo. Seja você e E eu sou assim tudo. Na vida, tanto que eu gravo criativo, eu não uso roteiro, eu não uso nada. Eu sou freestyle, a minha vida é freestyle. Então, assim, ai, Camila, qual que é o anúncio todo é freestyle. Eu não ensaio, eu odeio ensaiar coisas. Porque eu sempre acho que a versão é a que você tá mais autêntica. Exatamente. Se você ensaiou, você vai corrigir uma coisa que era legal, entendeu? É isso mesmo. Então, eu odeio ensaios. Então, eu sempre sou, tipo... Mas, eu acho que é legal deixar um adendo. A Camila, ela odeia ensaios, mas ela é uma pessoa preparada e ela sabe o que ela tá falando. Com ah, certeza. É verdade, não, não gente, não é... É, abrir Tem a base, né? É. Tem a base é, não, e muda. Vamos colocar um adendo, gente. É, porque tem que mastigar, em tem. Nome de Jesus. É um ensaio pra gravar vídeos, tá? É. Porém, eu domino totalmente do meu assunto, Exatamente. Galera. Exatamente. Exatamente por dominar, que eu não preciso de roteiros. Exatamente. Então, você precisa de roteiro... Quando você não tem uma vivência tão grande, né? E às vezes até você precisa se direcionar, mas... Enfim, foda-se. Mas o que eu quero dizer é... A Movie nasceu de uma vontade da Camila. Não de uma vontade que eu vi que foi despertada por causa de alguém. É, simplesmente nasceu porque eu queria escrever. E eu comecei a escrever em 2018.
posts sem filtro, tipo, que você queria hoje, gritar pro mundo. Hoje eu, no meu home office, aconteceu isso. Gente, eu queria fazer tal coisa. Gente, eu tô querendo trocar a cor da minha marca. Gente, eu tô querendo fazer tal coisa. E foi assim que nasceu a Moving. E aí criou a sua maturação pra e hoje, e aí em 2018, né? Eu não dava muita atenção pra Moving, porque eu tava no primeiro ano 100%, né, trabalhando pra mim. Em 2019, eu dispensei aquela minha cliente tóxica lá. E foi em 2019? Eu acho muito foda você falar isso, porque assim, o que nós falamos, nós vivemos. Então, quando a gente fala assim sobre dispensar cliente tóxica, é porque nós tivemos clientes tóxicas. Sim. Quando eu falo sobre abrir mão de um relacionamento tóxico, é porque eu tive, gente, um tóxico. Gente, e eu vou falar um negócio pra vocês. Todos à minha volta, eu já tava anos com essa cliente, todo mundo, minha mãe, o Rafael, minha irmã, falava: Mila, larga essa cliente, você tá, tipo, você tá ficando doente. Eu falava dela 24 horas, porque ela era tão demoníaca. Presente na sua vida, é? E demoníaca, que eu falava, tipo, ai, você viu o que a fulana fez? Você viu o que a fulana fez? Tipo, a minha vida tava aqui. E aí as pessoas falavam, meu, larga. E eu falava assim, você tá falando isso porque você não tem boleto pra pagar. É, eu tenho que aguentar porque eu tenho conta pra pagar. Então tudo era, eu tenho conta pra pagar, eu tenho conta pra pagar. Paga minhas contas, então, que eu largo. Era isso. Até que um dia, eu não sei que caralho que aconteceu. Eu acho que eu peguei um outro cliente e eu falei, cara, eu vou largar ela. Tchau. Quando eu larguei, gente, apareceram 3-4 clientes. E eu acredito, e aí eu vi que quando você tira uma pedra do seu sapato, vão acontecer milhares de coisas incríveis. E aí bastou... Você tá aberta, você tirou o espaço que te consumia. E outra, você tava assim. Você não tava olhando as oportunidades. Então, quando você tira essas coisas que te minam, essas coisas que te detonam, você começa a enxergar milhares de coisas que estavam ali só pra você alcançar. Só que você não tava alcançando porque você tá aqui, ó. Ai, isso tá ruim, isso tá ruim. Isso acontece na vida. A gente bota tanta intenção e tanto foco no que tá ruim, que a gente deixa de ver o que tá bom. A gente fala que é a vaquinha mimosa. É. Quando a gente larga essa vaquinha mimosa, quando a gente sacrifica ela... Joga do penhasco. Joga do penhasco. Assim. Outras coisas Exato. Acontecem. Muito e aí, foda. Eu larguei essa cliente em 2019, comecei a pôr mais força na Moving, E aí, quando eu vi, a Moving tava dando mais satisfação pra mim do que os meus clientes social media. E aí, eu me senti tão mais realizada e muito mais bem paga e muito mais feliz e vendo resultados maiores e dependendo de mim, porque tinham muitos clientes social media que eu falava, faz A, ele fazia B. E aí eu ficava, tipo... Vai se fuder, caralho! Ficava, meu Deus, meu trabalho não tá dando certo. Só que pra mim eu conseguia. Então eu falei, não, porque eu vou fazer. E aí começou a dar certo. E aí em 2019 eu larguei todos os meus clientes de social media. Em 2020 eu fiz a transição do meu CNPJ. Porque o meu CNPJ desde 2013. Eu decidi ter um negócio e abri um CNPJ porque eu achei que isso era importante. E é. E aí, o que que aconteceu? Em 2020, dezembro de 2019... Pra janeiro de 2020, o meu CNPJ foi atualizado pra Moving. E do dia 1 de 2020, tudo foi focado pro crescimento da empresa Moving. Eu virei a chave. Não é mais um hobby, não é mais um Instagram, é uma empresa. É a minha empresa, o meu negócio. Exato, exato. E aí teve essa virada, entendeu? Porque se você não tem essa maturidade também... Mas assim, eu queria... Agora, né? Já depois de 2 horas. Nossa, a gente já tá aqui há 2 horas. Precisa. É, mas eu queria... Bebe, Camila. Eu queria dar uma ênfase sobre... Primeiro ponto, networking, né? Sobre o poder de você ir lá e abordar... Eu abordei a Camila, né? Eu lembro que tava uma transe. Como é que é o nome daquela mina que fazia a loja de maquiagem? Karen. A Karen. Ah, eu lembro que... Ela me convidou pra uma... É. Um workshop aqui em Santos, Eu lembro que eu vi a Karen, aí eu olhei pra Karen e falei assim, aí eu vi que você ia dar e tal, o workshop, já seguia, falei assim, pô, Karen, porra, e essa cópia aí, caralho? Caralho, tem que melhorar essa cópia, viado. Aí eu mandei pra você, inclusive, eu te falei isso na época. Uhum. Falei, amiga, essa cópia? Eu falei assim, gata, essa cópia não é minha. É a contratante fez isso. Tá bom. Falei, amiga, em falar em copy, eu tenho um evento agora que vai acontecer, uma imersão tal, aqui em Santos. Você quer vir? A Camila não titubeou. Falou assim, não, demorou. Eu vou. E tu saiu de Santa Isabel na época, né? E veio pro Infodera, primeiro Infodera. Nossa. Quanta merda eu fiz ali. Só que assim, olha que interessante, deu falar sobre merda. Sobre nível de consciência. A Camila estava preparada para escutar o que eu tinha a falar. Estava no campo de batalha. Tava. Enquanto de 30 pessoas, a única pessoa que estava preparada para escutar aquilo por maturidade era você.
Sim. Tanto que em seguida, foi a primeira vez que tu fez, tipo, 50 mil. Foi a hora onde virou a tua chave. No curso de Canva. Foi! Que eu tava com o cu na mão pra lançar curso de Canva. E também falou, não, lança do jeito que dá, E aí foi quando eu lancei o curso de Canva, né? Foi. Inclusive, eu abri as inscrições no segundo Infodera, você lembra? Foi, no evento Infodera. E eu tava no computador fazendo durante o evento, nossa, executora. E aí, eu acho que o maior aprendizado, amiga, que você me deu naquela época, que hoje eu olho pra trás, eu agradeço muito a Deus, foi que a gente precisa dar até o alimento, né? O conhecimento, conforme a necessidade que o outro tem. Sim. Das 30 pessoas que tinham lá, a única pessoa que podia fazer aquilo que eu estava dando conhecimento de copy era você. Você pegou e aí, pô, meu, tipo, 15 dias depois, 50 vou mil executar, de faturamento. Acabou. Tipo, teus primeiros 50 mil. E aí entra muito no quesito que a gente falou, tipo, lá no comecinho do podcast, que é... A galera quer muito, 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 mas não tem ainda maturidade pra tá chegar lá. A passar pelos passos. Cara, você já tinha passado uma pá de coisa, já tinha feito um monte de coisa. E ela não quer fazer o feijão com arroz pra poder comer o filé mignon. Não. Exatamente. Então elas querem, tipo, já chegar no top. Eu quero esse daqui que é top. Por exemplo, gente, tem cursos avançados meus. Avançados, que eu tô falando de coisas avançadas. Aí a menina não separa pessoa jurídica da pessoa física. Ah, ainda mistura a grana. Por que você tá fazendo aqui, caralho? É, não é a se hora. Se você... Não sacou? É. Então assim, ai, eu ainda tenho medo de falar do meu preço. O teu curso tipo, é esse. Então volta. Então volta pros primeiros passos, né? Casas, porque, cara... Você não vai entender enquanto você estiver sofrendo porque você não divide dinheiro de pessoa física e pessoa jurídica. Só que eu acho que aí mora muita grana. Aí, agora em P2, maluca, né? Mora muito dinheiro, como a Camila falou. Como é que você falou esses dias sobre o banquete? Ah, é assim. É, a gente tem que entender esteira de produtos. Nosso nível de consciência e do produto. Nós, o nosso banquete é o Infodera. Então é o e banquete. No seu caso é o MDA. MDA. Que é? O programa de aceleração. Isso. Como é que é o... Mentalidade de aço. Mentalidade exatamente. De aço. Isso, bebê. É, exatamente. É o você repita, você que me ensinou isso. É isso, gatas. Mentalidade de aço. E aí vem o que é esse banquete. Sim. E aí nós fizemos uma estratégia que é interna, que é justamente pra, cara... Alimentar a todos. Eu pego e eu te sirvo esse banquete. E a galera, ela quer muito esse banquete, só que às vezes ela não tem esse valor... Ela quer chegar lá, mas ela não tá preparada. Ela tá preparada. Então, o que eu vou fazer depois de algum tempo? Eu vou te oferecer um café da tarde. E você vai consumir ele. Só que, de repente, essa pessoa que tá iniciando, tá nesse processo e tal, ela não tem um valor ainda pra consumir esse café da tarde. Então, ela vai começar com a água gelada pra matar a sede. Depois ir pro café da tarde. Sim. Depois ir pro banquete. Senão ela vai entrar no banquete que nem aquele filme O Poço. Exatamente sobre isso. Exato. Que nem se pra matando. Gente. Pra gente, os primeiros passos é isso. Primeiros passos pra empreendedoras, que é um curso que, cara... Mulheres que já eram empreendedoras há anos falaram assim, nossa, os primeiros passos mudou meu negócio. E o que ensina os primeiros passos? Abre um CNPJ, registre a sua marca, cuide do seu Prolabore, faça um processo de naming, cuide do o seu... O básico. Porque não, a galera não sabe porque não tem educação não financeira. E, por exemplo, pro programa de aceleração, onde a gente vai falar sobre mentalidade, sobre estudar, sobre uma coisa intangível que é a mentalidade, se você ainda não abriu o seu CNPJ, cacete. Exatamente. É impossível. Então, eu acredito, a minha esteira funciona assim. Refinamento, eu tiro você do amadorismo, depois eu te transformo de empreendedora a empresária. Perfeito. E depois de empresária, eu te transformo, cara, no seu negócio, o seu império. Porque é um produto que a gente tem como terceira opção, que é uma parada assim. Você já fatura, você já não é uma amadora, você já faz dinheiro. Agora eu quero mais, né? Vamos cuidar agora da tua cultura? É isso. Vamos cuidar da tua liderança? Vamos cuidar da tua gestão? Sustentabilizar o teu negócio. Porque você já tem dinheiro, você já tem CNPJ, você não se preocupa mais se você tá fazendo ou não. Agora você começa a cuidar. Agora chega a aula das empreendedoras, né? Exato. É o tal do saber avançar as pessoas. Exato. Né? Solucionar os passos dela. E o que acontece? Aí entra o erro que eu tive naquela época. Sobre dar um banquete a quem não estava com fome.
Como é que eu vou derramar um banquete gigantesco em quem não tem fome? Pra quem não sabe mastigar. Exatamente. Pra quem não tem dente. E aí a pessoa olha e fala assim, nossa, tem que velho, dar papinha pra ela. É, a pessoa fala assim, nossa, meu, tipo, eu não consegui mastigar, eu não consegui comer, tô morrendo de fome ainda. Engolir aquela carne dura, por quê? Porque você não sabe mastigar. Exatamente. E é, esse é o rolê do empreendedor de que tá vendendo o seu conhecimento. É de parar, foi o início antes do podcast iniciar, foi uma conversa que a gente teve que foi assim, parar de olhar pra cima. É. Quando a gente tá ensinando, a gente tem que entender que nós somos as líderes e que eu sei mais de quem tá me consumindo. Então, quando eu for ensinar essa galera, eu tenho que voltar no beabá, porque essa galera não sabe. E aí eu vou aumentando o nível de consciência, que é aquilo que você tem. Cara, agora você não tem mais, né? Que você tirou a sua esteira, né? Maravilhosa, né? Mas era, mas era o que você vinha alimentando. Hoje Sim. você tem um público de nível de consciência diferente pra consumir o seu MDA. Sim, mas olha só. A gente vai dia 14 abrir um produto água gelada. Por quê? Porque precisa. É preciso. Porque precisa. Pra você aumentar o nível de consciência. Porque existe uma camada, não tem dúvida. Eu seria burra e tapada de falar assim, não, agora é só esse nível aqui. Porque a Moving é referência pra quem quer empreender. Meu água gelada vai chegar em breve. Então, se Por eu... enquanto é café da tarde. Então, né? Exato. Então se eu não tiver um produto pra quem tá começando, pra quem quer começar, como que ela não me passa pro segundo nível? Se eu não dou o primeiro pra ela? Ela vai falar assim, ah, não tenho dinheiro pra ir pra esse, vou pegar de outra pessoa. Não, vem pra cá, que eu vou te ajudar. A galera quer te consumir de qualquer forma. E se eu treinar ela no primeiro nível, ela vai chegar mais consciente no meu segundo. Exatamente. E vai do segundo vai pro terceiro, porque é uma construção, entendeu? Exato. E eu já passei por todas. Ô, Ká, agora pra gente finalizar, que nós já estamos... Ah, não, tem perguntas aí? É, então, não, nem deu, porque tem vários textões. Mas tem um quadro que nós fazemos, é assim, mas ela tem que ser uma coisa irônica. Ah, tá. Que se chama Faz Teu Pitch. Faz Teu Pitch. Irônico. É, tudo. Não pode ser verdadeiro. É, não. Ah, mistura os dois. Se vende, faz teu pitch. Ah, sabe o que eu entendi? Que a galera vai nos podcasts e elas querem ir no período de lançamento pra depois pegar aquela frase, fazer aquela música impactante de fundo. Tá. Sabe? E aproveitar isso. Tá. Né? Então vamos fazer isso de uma forma irônica? Porque não dependemos somente do lançamento. Não. É o processo inteiro. Sim. Não é mesmo? Então, assim, entenderam isso aí. É. Então, assim, faz teu pitch, Camila. Tá. Se você quer sair do amadorismo do empreendedorismo, parar de viver essa vida onde você anda em círculos e você quer estar aqui num podcast como ideias e sendo uma empresária líder que fatura alto, assim como eu, num negócio digital de 7 dígitos, meu amor. Simplesmente, você vai arrastar pra cima em qualquer botão que aparecer, qualquer legenda, você vai na minha bio, não me interessa, você vai na bio da Tami, você procura a bio da Camila e você clica. Porque tudo que eu tenho pra te oferecer é tudo que transformou a minha vida. Meu Deus, clica no link agora. Nossa, é isso. Eu tô pronta. Passa o número do Pix. Passo, já. Vai aparecer um QR Code daqui a pouco e você vai poder clicar. Ah, vem aqui, mas é sobre propósito. Vai. Ó, eu nem tava no texto. Vamos fazer bate-bola aí, você com ela? Vamos. Tipo, Gabi? Ai, eu sou péssima pra essas coisas que não tem que pensar. Rápido, quem já passou do tempo, vai, eu não sou rápida, gente. Eu acho que eu vou dar errado nesse jogo. Vai, uma palavra só, tá? Família. Eu sou péssima nesse jogo. Vai. É... Base. Relacionamento. Base. Trabalho. Tudo. Porque o trabalho dignifica as pessoas. Propósito. O que fizer sentido no momento. Deus. Amei. Deus. O que dá sentido pro que fizer sentido no momento. Tá bom, gente. Ela vai esquivar o tempo inteiro. Vai. Eu não consigo fazer esse Camila jogo. Camila pela Camila. Arrasa pra cima que você vai saber. Aquela assim, o acesso a mim é caro. A Camila pela Camila você conhece a partir do momento que você vira minha aluna. Por enquanto, essa é a única coisa que você vai acessar sobre mim. Ai, meu Deus do céu. Senhoras, um beijo.
Espero muito que vocês tenham gostado. Se divertido. Se divertido. Não leve a sério. Ou leve um a pouco. A vida não é a sério, tão a sério assim. É tipo isso. É, pegue o que fizer sentido pra você. Me leve a sério no Instagram, no YouTube não. O que não fizer sentido pra você, deixe aqui. Tá bom? Só pega o que fizer sentido. E é isso. Te vejo na próxima semana. Espero que você esteja aqui com. E esse foi mais um InfoderaCast, senhora! Patrocinador oficial, né? É, gente, precisamos de patrocinadores, tá? Manda me mensagem. Me convidem mais vezes, porque eu amei. A gente vem pela comida. Gente, a gente quer comida, entendeu? Bebida, então fica à aqui, vontade. Ó, pulsando. Exatamente, porque assim... Ah, aquela. Deixa eu ficar quieta, porque o influenciador a raiz bate, né? A chocolícia, exatamente ali. Então é isso. Beijo, senhoras e senhores, muito obrigada. Se você quiser sentar na mesma mesa que empresárias que faturam alto, senta. E você quiser que a sua empresa sente também, você pode sentar como patrocinador. Ah, maravilhosa! Depois apenas dessa, venha. Senhora, um 30 beijo. Ovos por 10 reais, nunca mais. Nunca mais. Um beijo. Se valoriza, viado.